E aí? E aí? Tô ao vivo? Estou <laughs> ao vivo, microfone, câmera. Aqui parece ok. Já peço o retorninho de áudio e vídeo. Vocês vão falar se tá normal, se está bom. <laughs> Hoje a internet tá um cocô. Vamos ver, hein? Vamos ver a live de hoje se não cai. Já deixei aqui o bannerzinho do Paulo, que ele já mandou um tipo aí pra gente pra colaborar com a live. Quem não conhece o canal do Paulo G60, ele tem uma coleção de canivetes. Ele mostra tudo quanto é lâmina. Dá uma olhadinha lá que vocês vão curtir. Obrigado, Paulo. Já vou ler sua mensagem, hein? Ah, não precisa aqui o YouTube. Tá tudo ok? Parece que tá ok. Deixa eu ver a questão aí, dar o retorninho, áudio e vídeo, tudo ok. Deixa eu aumentar um pouquinho essas letras aqui, aumentar um pouquinho a janela, ok, tá. Tudo perfeito é muito, né, ô falancos? Tudo perfeito, aí é um otimismo. Ó o José Neto aí, conhece é esse José Neto, hein? Eu acho que tem umas 75 mil pessoas que conhecem esse José Neto agora, hein? É, ainda tem gente que fala que estava errado, tá, José? Tem uma dúzia aí de, de gajo que fala que está errado. Tá? É, deixa eu ler aqui o tipo aí do Paulo. Paulo Garcia mandou: boa noite, Marco, feliz e abençoada Páscoa. Muito obrigado, Paulo, e muito obrigado para quem tá mandando Feliz Páscoa para mim e para minha família. Muito obrigado mesmo, e obrigado também ao Augustos, que já mandou um pix antes da live. Tem um mosquito rondando aqui, vocês estão vendo ele? Fugiu. Sempre fogem. Cê vamos dar uma boa noite. Boa noite para mosquito. Boa noite para a Márcia, que tá sempre aí, o Renan, o Roberto o César, o Marcos Venâncio. Djalma Soares, o Asnésio e o Duck, vou te chamar assim. O Trombadinha. Fernando Lucas, Fernando, que história de ele fez de novo? Ele fez de novo mais uma vez. O que, que você tá fumando, cara? Você parou com o paieiro e começou com outra coisa? Tá cheirando o rapé que nem William? Cuidado, hein? Cuidado. O Mosquito tá ali. Eu não posso dar um tapa nele. Ele não está em cima dos ovos, mas ele tá em cima do computador. Não posso dar um tapa nele. O Senhor Miyagi, o Claudemir, Cavaleiro Verde, Metal Avenger. Uh, o que já falei do Polanef hoje? Não sei, não sei se falei. O zero. Quem mais? Quem mais? Trombadinha, tinha o um pessoal batendo papo aqui. O Lucas Valeriano de Moraes. Você é parente de algum Moraes que tem por aí? Uh, o Paulo, né? Já dei boa noite, Paulo. O Matheus, o Corvo, o Reinaldo. Eu vi que o Miller tava aí. Acabei de ver o videozinho que você me mandou, Miller. Aquilo lá é coelhinho de inteligência artificial, comecei a fazer também. Aliás, a capa de hoje tem inteligência artificial na capa de hoje. Comecei a, a ver umas inteligências que fazem imagem, tô aprendendo a mexer, mas aí não é pura, né? Lógico que a inteligência artificial não ia me dar uma imagem do Alexandre de Moraes segurando dois ovos, né? Não ia. Aí eu tive que fazer aquele bem bolado e tive que avisar no YouTube. Agora sim, você tem que avisar quando tem palavrão, quando tem violência, quando tem qualquer coisa. É agora menos maconha, você não precisa avisar. É, você tem que avisar quando você tem a imagem de alguém fazendo algo que realmente não fez. Vocês entenderam? Ou de alguém falando algo que não falou. Você precisa avisar. Eu cliquei. Vamos ver o que o YouTube vai, vai fazer, mas eu tive que clicar. Tá aí o David, o Alex, o Lucas Nogueira, o Enzo, Vitória Vitória, bastante gente. Deixa eu ver quantos somos. Deixa eu ver se dá para ver quantos somos aqui. Dá para ver? Aqui, eu uso a tela de um jeito que não dá para ver muito. Somos 111. Tá fraquinho hoje? Tá todo mundo. Todo mundo com. <laughs> Tirei as crianças da sala. Todo mundo tá com os ovos na boca. Os ovos de chocolate. Já deu aquele erro de sempre do YouTube, mas estamos tocando aqui a live. Nós vamos... Eu separei pouco o assunto. Vamos mais bater papo hoje. Vamos mais bater papo. Minha água tá ali, tá. É. Teve um lance numa praia em Santa Catarina. Não dá pra analisar o caso, porque tem violência. YouTube não deixa. Mas eu vou falar, eu vou descrever, eu vou falar do caso. É, temos o Macron com Lula. Ah, que coisa linda. Foi lindo aquele encontro, não é? O uh, que que é? Tem que falar do Alckmin, que foi indenizado por uma revista. Tem o Maduro, que tá puxando briga. E tem o presidente da Goiânia, que é um bucudo, né? E dá pra vocês verem aqui, ó. ó recebi umas coisas pra testar. Não vou falar muito agora, nós vamos testar. Uma, uma empresa de, de spray entrou em contato, mandou uns para eu testar. Tem uns que repelem animais, mas eu não vou tacar nos meus cachorros, vou fazer outro esquema. É, tem de jato aberto, jato fechado. Tem um que marca, o outro. Vou testar isso aqui, tá? Eu estou ajeitando. Ganhei isso aqui, ó. Fazer o que, né? Fazer o quê, né? O bastão de mola que eu queria testar. Sou cheio de preconceitos com isso. Vamos ver, vamos ver. Sou cheio de preconceitos. O que mais tenho a testar? É isso? Tem a faca da MM. Da essa semana, acho que eu testo. Tudo depende da grana que entrar. Eu preciso comprar uma costela. Porque eu já vou matar a dúvida de vocês. Porque a faca atravessa a costela. E finalmente, deixa eu só colocar no, no programinha e me ver aqui para eu poder ver. Finalmente, fiz a. e Não é bem uma íqua, né? É baseado na íqua. Falta um couro aqui. Falta um lance aqui que eu vou fazer, né? Para ter é uma marcação de pegada que tem para as técnicas, né? Mas ó, ó, aqui não está tão caprichado porque eu preciso ver se ela aguenta. Não adianta eu fazer um bagulho lindo que dá trabalho e, e ele quebrar, né? Tem que aumentar esse ventilador, virar mais para cá, perto. Ah, tá para baixo. É isso. Eu vi que eu tô suando. Deus, eu tô suando, mas não devia, porque agora eu tenho um o climatizador ficou bem legal, ficou firme, tá fixa com parafusos, com cola especial, com um monte de coisa, com cuspe, com tudo, só isso, tá? É essa que vou testar logo, logo. Então, eu tô com bastante coisa para testar. Esta aqui tem que banhar, porque esta merda é um perigo, é um perigo por causa do tamanho, né? Então, tem que testar agora bastante coisa. Vou fazer uns vídeos de teste, não em, em todos na mesma semana. Eu não sei qual vai ser primeiro. Se a faca, porque a, o vídeo da faca teste da faca da M&M, eu quero fazer o vídeo é, testando a faca, que ela é bem legal, né? Fazendo a questão da costela, vou comprar um costelão de boi, delícia, hein? É, olhar para essa câmera, Marco, não pra essa, pra essa câmera. Comprar o costelão de boi, né? Depende disso, se não eu faço o do spray essa semana. Mas um teste sai essa semana, tá? Eu queria, por conta dos vídeos que eu fiz, que fosse faca, spray... E aí depois o bastão retrátil, eu queria que fosse isso, mas vamos ver como é que vai ser a, a verba da, da produção essa semana, tá? É, deixa eu ler alguma coisa aqui, lança da Xena, não, e não né, China, que China? Xena não é assim que escreve, Xena é com X, você não se a Xena, não? Xena é com X. Essa empala fácil, sim, é uma espada de cabo maior. É uma lança. Ficou bem legal, cara. Ficou bem legal. É leve, é bem ter. Pena que não dá mais pra andar com isso na rua, mas. Mestrão fala sobre o caso do caminhoneiro que matou o casal de segurança. Vou falar brevemente, tá, Brascancos? Não pode mostrar a imagem. E eu conheço uma pessoa que conhece eles. Charmou, eu acho que eu falei na outra live isso. Né? Bem complicado. Ali, minha, minha análise ali é muito simples. Né? Eu vou, vou falar disso. Deixa eu até anotar. não tá o caso dos. Seguranças, aqui a gente ainda usa caneta. Eu sou antigo, né? que que é ameaça? Chumbo é lance incrível, marcar é, vamos, vamos ver, Matheus, vamos ver se vai ficar legal. É um conceito um pouco diferente, né? Eu demorei para colocar o ventinho. Eu tô suando, mas já volto ao normal. Essa aí serve para arremessar. A ideia dela não é essa, o veneno. Mas vou, vou testar. A ideia dela não é essa. A ideia dela é estocada junto com o escudo. tá é, boa noite, já viu o bastão feito de cabo de aço? Eu já vi, é tipo um chicote, Cleiton. Eu acho que ele tem o mesmo problema desse aqui, que já é um spoiler, ó. Vou testar, vou testar, não vou desmerecer. Essa bolinha aqui se pega, ela faz um estrago, mas qual que é o problema? Ó, eu tô batendo. Eu sinto um tapa do outro lado do braço. Então, eu acho que vai, vai ter utilidade isso, mas... mas Cheios dos mas, toquei okay. de qualidade. Ele fecha, vai ser cheio do, dos mas. Parece uma naginata, A ideia é essa, né, Pedro? Que é uma espada num bastão. Mas a naginata é bem mais comprida, a naginata é mais alta que o lutador, né? Eu vou fazer uma outra lança. Eu tenho a ideia também de uma espada de duas mãos, mas uma espada no, num conceito chinês do, do Kung Fu. Não a katana, tá? É, a, o jeito de duas mãos da katana é diferente do jeito de duas mãos de outras espadas, é quem. Quem treina no Kendo sabe disso, né? Boa noite a todos. Lembrando de dar o like e encaminhar a live pelo zap. Isso mesmo, Silvio Tavares. Muito obrigado. Aí quem mandou Pix também já vou olhar. Muito obrigado. Quem divulga minha live, ajuda pra caramba. Chegou muita gente nova no canal. Se é a primeira vez na live, não estranhe. Isso aqui é um bate-papo. Isso aqui não é uma palestra, não é uma Masterclass. Pode ser um show de palhaço, pode ser, pode ser, vamos ver se vai ter WWE com Urso Pelúcia hoje, né? Obrigado, Luciano, de novo, Luciano, colaborando com a live, muito obrigado. Agora eu tô com ventinho, tava regulado errado o ventinho, aí não tava ventando em mim, tava calor, tava calor. Vamos ver aqui o chat, eu já inicio uns assuntos aqui, vamos bater papo, vamos interagir mais hoje, tá, gente? A última live eu falei demais, só eu falei, parecia que a live era minha. Quem, ah. ah, e agradecer de novo o, o André lá da ChipArt, o Papa Hardware, citou meu canal de novo. Sou muito grato, ele deve estar em live nesse momento também. A Linhagem Geek, outra semana, me citou. E o Brasão de Armas, há umas duas semanas, me citou. Eu tô ficando chique. Tô ficando chique. Eles devem olhar e falar: Esse canal é legal, mas esse gordinho é estranho. E queria ser uma mosca para saber o que eles pensam de mim de verdade, sem ter que matá-los depois. Só queria saber de verdade. Marcos, você acha que se alguém for atingido. Por um projétil feito de pedra, a perícia acreditaria que a pessoa foi atingida por um pequeno meteorito. Ou Esdras depende muito do ângulo. Porque um meteorito, às vezes um aerolito, depende do programa que você está assistindo, vai vir de cima. Você tem que ter um ângulo muito certo para ser um aerolito, ok? É, se for na horizontal, não vai rolar. Não vai rolar, ok? E eu, eu creio que se você atingir é, a pedra com força suficiente, para aparecer um meteoro, o cara mata o cara no soco. Você é muito potente, né? Não vai. Não vai aparecer um aerolito. Eu acho que não. Eu acho que não, né? O... Eu vou falar disso, Candido. Vou falar. Vou falar, Candido. Ah, de novo, né? Às vezes as pessoas veem o, o assunto... Aqui, ó. Oi, vem. Eu enganchei aqui. Peraí, peraí. Aí, peraí, aí, produção. Vem. Aê. Isso aqui ainda é assunto no canal. A balestra de 80 libras que eu chamo esta aqui de brinquedo, É brinquedo perigoso é, mas é um brinquedo não é uma arma, machuca, machuca. Mas como eu respondi para um rapaz, um rapaz que insistiu, né? E qual que é o argumento dos caras? É, fica na frente da minha balestra então para ver se é brinquedo, fico, fico a minha 12. que eu tô armado, ok? Porque assim, para você pegar é, presa que não reage até um consolo vibratório, tá? Pode ser de qualquer cor, mata. Tá? Então não é porque mata que é uma arma, porque depende muito do uso. Um, uma balestra de 80 libras como essa precisa de um tiro muito preciso, num local muito certo, em alguém que não segura a dor. Isso não vai furar um crânio e pegar a zona T, não vai. Pegar um olho pode, aí tem uma, um aspecto psicológico bem pesado. Se pegar na garganta, cara, não furar a traqueia, o cara vai demorar uns 4 segundos para entender o que está acontecendo. Nisso ele picou no facão. Né? Diferente de balestras de, de 170 libras, e outros que pegam mais longe, são mais fortes. Então, ainda tem essa discussão. Eu falei pro sujeito, Cara, tudo mata. Isso aqui mata. Isso aqui é uma arma. Não é. É uma arma. Não é. Não é. Mas mata. Mas mata. Esse aqui, ó. Por que eu tô cheio de, de alicate aqui hoje na mesa? Eu consertei um monte de coisa, né? Isso aqui também mata. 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 Ó. Isso aqui é arma. É arma. Então, você, você que tem a chave de fenda. Você, se for sair de casa e tiver essas duas na mesa, você vai pegar essa. Porque a chave de fenda é muito boa se você só tiver essa, ok? Mas aí você só tem, tem que entender que você só tem essa merda. Você não tem uma faca, você vai ter que se virar. Mas você tem que entender que isso não é uma arma. Isso aqui já já muda, né? Mesma coisa da balestra, gente. Mesma coisa. Mas aí é, mexe com a macheza. Mexe com a macheza dos cara, cara. Mas, mexe com a macheza. É jogo duro. Jogo duro. Jogo duro, né? Mas. mas Precisa ser vibratório? Não, mas é sempre uma opção, né, Douglas Cardoso? É sempre uma opção, né? Imagina. Deixa eu pegar uma outra faca aqui. Pera aí. Pera aí. Pera aí, eu vou pegar a faca aqui da, da MN, tá aqui escondidinha hoje. Já vamos começar com as bênçãos, você que tá chegando agora na live vai ter parte séria, mas não é essa parte, ok? Você que perguntou se precisa ser vibratório, imagina que essa faca fosse a pilha, você colocasse pilhas aqui, ela vibrasse, pra cortar, eu não sei, eu não sei, inventam coisas... Todo dia. Você enfia isso aqui na pessoa, ela vibra, deve destruir os órgãos internos, deve liquefazer tudo. Então sim, eu acho que uma faca vibratória faria diferença. No caso, de um porrete vibratório faria diferença. Tava falando de colocar uma pedra no lugar do balote, Wesdras. Eu acho que ideinha. A pedra deve, deve virar pó quando você jogar, tá? Não, eu acho que é ideinha. Eu acho que é ideinha, tá? É, aí você tá falando pra eu fazer, pra eu cagar a minha 12, né? Já chega a pólvora negra que me mandaram e cagou meu revólver? Já chega? Você quer que eu jogue uma pedra na, na minha 12? Não, obrigado. Provavelmente eles olham para você e pensam: não é que esse calvinho bochecha tá certo mesmo? Eu tava assistindo esse dia, vocês falaram, eu fui lá ver aquele Fala Glauber. Tinha visto ele algumas vezes, mas eu nunca dei muita atenção porque, puta, sempre que eu olhava alguma coisa dele era um idiota que ele tava entrevistando. Eu cara, ah, caralho, não vou ver essa merda. Ah, aí o que que, esse é, Glauber não acha ele ruim, tenho críticas como eu tenho de todo mundo, tá? Eu tenho crítica aqui do, do é, Elielton, do Rafael, de Jalma do Silvio, eu crítica de todo mundo, tá? É, mas assim eu vejo, por exemplo, esse falar Glauber, é um padrão, é, é um padrão de apresentação, então ele tá com o cabelo sempre muito bem cortado, pelo amor de Deus, deve ele, ele deve ter... Ele não paga convênio médico, ele paga convênio capilar, né? Ele vai no cabeleireiro de convênio. Sempre a barba ajeitada, a blusa, o braço malhadinho do dia, a tatuagem muito bem colocada. É, existe uma apresentação muito, muito plástica no falando dele. É da maioria. E eu não tenho isso, né, gente? Eu não tenho isso, né? Eu peguei aqui a camisetinha nova porque minha esposa mandou. Tá cheio de pernilongo da minha lâmpada. é Bolso aqui para guardar alguma coisa. É, eu acho que é isso. Eles olham e falam: "Mas esse cara é meio fora do padrão". Hum, hum, aí eu acho que entra um choque na mente. Mas eu quero que se dane. <laughs> eu quero que se dane. Pólvora negra é ruim. A ela é antiga. A pólvora negra, ela suja a arma. Ela é muito mais fraca do que os propelentes modernos. Então na época que usavam só tinha isso. Quando só tinha isso, era excelente. Agora que tem melhores, ela é uma bosta, tá? É isso, né? Paulo Ventosa. Boa noite, Paulo Ventosa. Persona não grata em alguns locais, né, Paulo Ventosa? Depois conta como é que ficou, né? Marcos, você viu que o desenho que te mandei mostra isso da besta da furadeira? Não. Não vi isso, Emerson. não Emerson Moro, não lembro desse desenho. Me desculpe, não lembro, não lembro. Eu recebo muita coisa e isso me escapou. Isso me escapou. Marco, uma mulher colocar um anel de gilete na perseguida combate estupro. Se ela sobreviver, provavelmente, mas a chance dela morrer é muito maior. Dela ir parar no hospital é muito maior. Vocês têm ideias excelentes, vocês deviam testá-las. Ah, Marco, mas ela não tenho vagina. Hoje é fácil de resolver, até o SUS faz. Vocês deviam testar essas ideias. Mas tem que falar pólvora afro. É verdade, é verdade. Pólvora de cowboy, pólvora de cowboy, pólvora de cowboy. É, vocês pediram, vamos falar desse caso aí da, do segurança, foi numa cidade lá do sul, eu tenho um conhecido, ele fez seminário aqui comigo mais de uma vez, ah, pera que eu tô anotando errado aqui, ele conhece o casal, o casal morreu, deixou crianças, era um casal que fazia segurança num, num bar de estrada, Houve uma confusão com o um caminhoneiro. Segundo uma versão, o caminhoneiro estava arrumando encrenca. Segundo a versão do caminhoneiro, ele não estava arrumando encrenca. Mas, como esse caminhoneiro foi alguém que foi para casa, pegou um revólver e matou duas pessoas, eu duvido que ele não seja encrenqueiro, né? Ah, o que acontece é que houve a confusão, botaram o cara para fora. Como eu falei, ele foi para casa, voltou com o revólver matou os dois. Simples assim. Simples. Por quê? Porque não leva desaforo pra casa. Agora vai dar a bunda na cadeia. Mas fazer o quê, né? Uh, o que que acontece, cara? Que conselho que eu posso dar numa situação dessas, né? O vídeo, o cara chega, saca, começa a tirar. tá? É, vi bastante erro ali. Primeiro, condolências à família, né? A todo mundo. Não tô criticando os dois seguranças. Os erros. Os dois seguranças fardadaços. Tipo o Bop desarmado. Então, você tem uma puta aparência ostensiva e você não tem aquilo que te faz sobreviver, que é arma. Quando você tem uma puta aparência ostensiva, isso afasta o, o Zé Coió. Você sabe que é um Zé coió, né? O Noinha de bigodinha, é, magrinho, ele não vai. O cara tá todo, todo grandão ali, ele não vai. Se ele for, ele vai preparado. Por quê? Porque ele fala: bom, esses caras são muito preparados, então eu tenho que me preparar também. E aí é um erro, porque o inimigo, quando vem, ele vem com tudo, né? Afasta o merdinha, mas aí o cara, quando resolve vir, ele se prepara como se fossem grandes oponentes. Estavam desarmados. Foi um erro, tá? Outro erro. Era um puta de um boteco de sinuca. Não tem nada, nada de bom ali. Você segurança. Eu sei que você precisa de trampo, mas evita. Evita, evita pegar a boca pobre. Evita pegar esses trampos, merda. Vai ganhar pouco. Vai ter encrenqueiro, que nem um ex-aluno que virou, durante o tempo, segurança de forró em São Paulo, mas forró de baixo nível. Todo dia era uma garrafada, um murro, uma tentativa de homicídio. Teve que espancar alguém. Cara, é, é um acúmulo de coisas que não tem como sair alguma coisa boa disso. Não tem. Então, o conselho que eu dou. Evite botecos de bilhar de estrada. Ah, Marco, tem um legalzinho. Vê. Começou da dar encrenca, sai fora, tá? É, evite locais que tem gente excessivamente bêbada. Evite locais com droga. Evite. Ah, Marco, mas eu não vou sair de casa. Cara, nós estamos passando por um inferno. A situação não tá normal. Então você tem que tomar algumas. É, algumas posturas diferentes se reúna com as pessoas que você gosta, faz alguma coisa em casa, se reúne com os amigos, né? Mestre, pegou seu hambúrguer grátis no Burger King? e Não, porque eu tenho mais o que fazer. Eu não vou sair de casa andar um monte para catar a porra do hambúrguer. Se eu quiser um hambúrguer, eu compro. E se eu for comprar, vai ser um hambúrguer melhor. Aqui em cima, na, na rua de cima, tem um hambúrguer caseiro, artesanal, gourmet, excelente. Eu vou comprar ele, não vou lá só porque é de graça. Só porque é de graça eu tenho que ir lá? E se o inveja de hambúrguer ele estivesse dando cachorro quente? Salsicha? Já estamos na época dos ovos. Né? É, você iria, porque é de graça. É de graça você tá lá, é isso. Cuidado com isso, hein? Mestre, quero sair do CLT e comecei a montar um delivery. Estou estudando e vou começar a tocar outros projetos que me dá um retorno. Tamo junto, mestre. É Jefferson, só. Vai devagar, não aplica muito, ainda vai aprendendo, cometa erros. Com pequenos valores, aí você vai melhorando aos poucos, é o meu conselho, tá? Quer a pessoa nunca fez Dunnett na vida, aí abre uma fábrica de Dunnett. Qual a chance de dar certo, né? Tem que começar devagar começar devagar. É, deixa eu ver se tem algum tipo aí, eu vou ver se tem algum Pix, e eu já volto pros assuntos. Deixa eu ver, calma, calma. Ó, tem, hein? Não, não tem. Foi o Paulo Sol, o outro é o Alberto do da semana passada. Deixa eu ver se entrou algum Pix, que às vezes a caixa me engana. Não. Vamos para outro assunto. Eu falei dos seguranças. Já que estamos falando de segurança, vamos falar de outro assunto sério: uma praia em Santa Catarina. Qual que é a cena? Eu vi no Twitter. Eu não tenho nem ideia da de quando aconteceu, mas acho que é recente pelo que eu vi. Sujeito, a, a, a câmera de segurança pega um sujeito de praia, um, um provavelmente um turista ou um cara que tem uma casa na região voltando com uma uma tarrafa, né, a rede de pescador e mais objetos, que provavelmente ele tirou dali da região que não pode ter rede de pesca. Ele tirou meio à força, pelo que eu entendi, porque o pescador tava lá. Então ele tá lá, né, com o shortinho dele, o cara meio forte, mas tirou. Ele procurou briga. Aí o tiozão veio e começa meio que uma briga, dá para ver que esse sujeito que tirou a rede sabia lutar, porque o cara veio tentar um soco, ele esquivou, ele deu um chutão frontal, um pisão, cachadinho certinho para manter o cara longe. É, o cara veio, armou guarda ali, ficaram meio, meio, aí veio o amigo do tiozão pescador com a faca no rim. O cara sentiu, aí foram embora, o cara caiu morto ali mesmo, caiu morto ali mesmo. É... O cara lutava, o cara lutava, deu um chutão, só que o que, que ele esqueceu? Primeiro, de novo, condolência à família, errado é o cara que esfaqueou, errado é o pescador ilegal, mas ele cometeu alguns erros, né? Primeiro, uh, ele não é uma autoridade. Então, se ele vai agir como tal, ele tem que estar tá preparado. Ele tirou a rede de pesca do outro. Era ilegal? Era, mas não é dele. Então, vai ter uma briga pela posse. Tem que estar tá preparado. Quando você vai arrumar uma briga, principalmente com um cara que não é assim, né, um acadêmico, né? você não está dentro de uma discussão sobre S.G. numa universidade federal, aí é seguro. Aí você pode arrumar uma briga e está liberado. Você vai se dar bem. Mas não é. Você pode ter um retorno pescador, cara de trabalho braçal, né arrumou briga, não o cara não estava sozinho, é, ele esqueceu simplesmente da possibilidade de armas e a possibilidade de mais um agressor, que é básico em briga. então ele procurou briga sem estar devidamente preparado. fosse mínimo uma faca é, mas ele foi procurar briga. se eu fundia, sei lá. É, vamos supor que abre uma biqueira aqui do lado da minha casa, boca de fume eu não quero. Eu vou lá desarmado de sunga, dar um tapa na cara do, do traficante. É isso? É isso? Não, não, não. Tem que ser de noite, muito bem preparado, o cara coberta, tira as câmeras da rua e faz alguma coisa. Você tem que ir de um jeito correto. Ele foi na raiva e fez. Ele se impôs, achando que ele tinha uma superioridade física sobre o sujeito. E não tem, e não tem, e não tem. De novo, gente. De novo, gente. Isso aqui não tem soco contra isso aqui. Dá pra se virar? Dá, mas é, é mínima chance. Erro de novo, né? O cara morreu. tomou uma facada no rim. O rim é uma desgraça, uma faca grande. E, e o cara que foi, só que foi embora, furou e foi embora. O outro foi com a torre e foi embora como se tivesse fatiado uma maçã. Um foi pego, o outro tá foragido. E aí? E aí? Simplesmente porque foi para cima sem estar preparado. Hoje em dia estamos lidando com animais. Tem que ficar muito atento. Li animais tá inclusive as pessoas que estão questionando o meu vídeo sobre quando eu falo de moradores de rua existe uma pessoa que está em situação de rua e existe o viciado em droga me desculpe não tem como você chamar o viciado em droga de boa pessoa porque a alma dele já foi embora já foi corrompida a hora que bater a noia o vício ele faz qualquer coisa para matar a vontade da droga qualquer coisa de início vai roubar um fio de início vai roubar uma carteira tá mas como a gente tem um caso aqui no no canal de um conhecido, degolar a vizinha dele em troca de um cartão que ia sacar 200 reais. Tudo para droga. Então, quando eu estou falando de morador de rua, o cara fala, chega, não, mas os caras de rua são gente boa. São. Até bater a noia. Até bater a noia. Beleza? Fique esperto. Exatamente, engenharia, a rua não é tatame. Eu tenho medo desses vícios de, de esporte. A visão é sempre em volta. É bater e sair, bater e sair. Você não é, entrou em guarda com outro, eu já vejo que tá fazendo merda. Não tem guarda na rua, é sair fora. Você afasta, colou, bate, mas não tem a história de. Ah, não tem, cara. Não tem, é muito sério, né? Muito sério. O Viciado é perigoso. Sim, sim. Quando uma pessoa, ela não tá muito dentro das regras da sociedade, já sem ficar meio esperto. Mas. É, mas em geral, né? É, ô Josué, eu luto, mas você tem que me pagar, tá ok? 150 mil reais, tá ok? Porque isso é pra servir de palhaço que seja recebendo dinheiro, beleza? 150 mil, eu duvido que você tenha esse dinheiro. É, boa noite a todos, teve o caso do motorista de caminhão que matou o casal de segurança. Então, eu acabei de falar já, Alfredo. Falei no comecinho da live, depois volta lá. Ó o José Neto. São sim, passa um dia na cela com eles e escuta as conversas. José Neto, ah, José Neto, tem outra coisa para te falar? José Neto, que é o rapaz do que está aí, é o rapaz do, do vídeo lá do que ele se defendeu do maluco lá que chutou a porta. E ele dormiu uma noite na cadeia, não dormiu não, né, José Neto? Ficou acordado, né? Com os moradores de rua lá, pegou o coceirão, podia ter pego outras coisas, hein? Ah. As pessoas, José Neto, quando eu citei que você ficou com os moradores de rua e pegou doença, nossa, teve gente do Chilique. Quem disse que aqueles moradores eram bandidos? É José Neto, tava na cadeia, né? Quem disse? Aliás, eu acho que todos ali foi um caso de legítima defesa contra agressor viciado em drogas. Todos ali, né? Quem disse que eles eram bandidos, na é José Neto? O próprio delegado, quando ele te deu a tornozeleira eletrônica e falou que você era o único ali que não tinha ficha, que não tinha passagem, que foi um caso de defesa, o resto tudo ficou no cilindro, né? Quem disse que os caras são bandidos? Quem disse? Jogo duro, né? E as eleições municipais, as promessas de segurança para São Paulo, viu alguma válida? Lucas Nogueira, eu tô. Lucas Nogueira. Você é o Lucas daqui, Lucas Nogueira? Você tem vários? É. Você uh, tem mais de um perfil? Você não usava outro nome, Lucas? Parecia verdinho pra mim? Não sei. Uh, não, eu, de, é, eleição municipal, eu só tô vendo de São Paulo, capital, nem sou de lá, porque daqui de Ribeirão, tô vendo nada. Tô vendo nada. Eu só sei que, só sei que até as vésperas da eleição, se não resolverem o problema dos clubes de tiro. Cara, eu vou votar em alguém que essas pessoas não esperam, em geral. Se até véspera de eleição o problema dos clubes de tiro perto de escola não forem resolvidos, não me interessa o resto. Aí eles estão brincando comigo, então eu vou brincar com eles também vou dar aquela jogadinha malandra, sabe, de não falar voto aqui no canal, para não estingar ninguém, não apoiar candidato, né, mostrar aqui no canal, nem nada, nem eu ir tirar foto, né, que querendo ou não a gente tem alguma visibilidade, né, e aqui talvez até votarem algumas pessoas, né, que foram feitas promessas e algo tem que ser feito, e eu não tô vendo, ah, mas é difícil, mas isso é ok, ok, se é difícil cumprir a promessa, para mim também é difícil votar, então, né, não confie em morador de rua, é claro, não pode confiar, Noia, viciado, não é pra sair matando, não é porque tá lá que não, mas não pode confiar, né? Uma pessoa que não tem nada a perder, dignidade, casa, família, não dá para confiar. É uma pessoa que desistiu, né, Gabix? É uma pessoa que desistiu. Aí você vai falar, ah, mas coitado, o cara foi parar na rua, tem um monte de jeito de sair. Tem um monte de jeito de sair, você bate o olho, você sabe quem é o cara que pega e coleta reciclado para fazer alguma coisa, ou o cara que é viciado. Você sabe de bater o olho, de bater o olho, né? Aqui deu uma parada aqui de de encrenca aqui na rua. Quem que mandou foi o Alberto. Alberto, muito obrigado pelo Pix. Aqui deu, na minha rua deu uma parada. tem nada com isso, tá? É, o prefeito de Ribeirão Preto é bom? Não, não é, Indiana Jones. Não é, mas era ele e o PT. O outro candidato aqui que era mais alinhado à direita. Eu acho que era uma fraude, mas não pegou voto. Ficou entre ele, reeleito ou um cara do PT. Aí o pessoal preferiu ele. Mas não, não é bom. Não é bom. Não é. Não é. é. Coloca umas obras aí que não tem nada a ver com a cidade, corredor de ônibus, buraca tudo, gasta uma fortuna, bota uns túneis subterrâneos que só causa um acidente, né? Tá ganhando dinheiro com as obras. Não é bom, não é bom. É, por esse caso, dá para ver como o Bolso teve sorte. Ah, o da questão da faca, sim, sim. Bolsonaro. É, ele, mas o Bolsonaro só foi... Ele só foi salvo porque ele fechou um hospital enorme para ele. Fiquei sabendo depois que o helicóptero que levou ele era privado. Não era do Estado, era privado. Foi um fazendeiro que salvou o Bolsonaro. Essas histórias segredo, bastidores. É, mas foi um, foi um fazendeiro aqui da região que salvou ele. Mestre, você acha que ainda vão prender o Bolsonaro? Eu acho que tem uma pequena chance, Falkenstein. Mas eu acho que no nível que tá vai ser só aquela prisãozinha de dois dias. Só para alegar a galerinha vermelha eles poderem fazer uns memes, já que o da baleia cansou, é, eu acho que ainda pode, mas eu acho que vai ser bem mais ameno. Eles começaram a ter medo. Mestre viu a fritada do Pablo Marçal? Não vi. Eu não gosto dele. Eu não vi. está Eu não acompanho pessoas que eu não curto, cara. Você, eu não sei se você curte, mas pensa para quem você dá ibope. Dá ibope pra mim. Dá ibope pra mim, né? Vou falar outro assunto aqui. É... O vocês sabem que o Alckmin teve um monte de problema, né? A questão de merenda, um monte de coisa. E a Isto É, uma revista, um tempo atrás, muito tempo atrás, fez uma reportagem criticando. E agora, finalmente, ela foi condenada a indenizá-lo em 150 mil reais. A Isto É. A mesma Isto É que fez uma capa horrenda do Bolsonaro parecendo o Hitler, é um bigodinho escrito de genocida. A mesma Isto É que fez o possível pro Bolsonaro não ganhar. Tá tendo que pagar 151 mil reais pro vice-presidente vamos fazer uma salva de aplausos vamos. não é maravilhoso? não é maravilhoso não é maravilhoso, né? você dá, Falkenstein, cuidado com isso, hein? cuidado com isso, hein? É, ficou sabendo do policial civil do GOI que sacou uma arma no trânsito e foi morto por PMs que estavam passando pelo local o cara disse que estava sendo assaltado Vitória, vitória, não vi, não vi, eu teria que olhar essa cena, né? O cara sacou? ou O cara tava brigando no trânsito e puxou o cano, né? Não sei, não sei, precisa ver, precisa ver, tá? Marco, eu conheço muito morador de rua e são gente boa. Converso direto com eles quando vou no restaurante popular. Marco, se você ir é no restaurante popular que é território deles, deixa faltar droga. Deixa faltar droga. Deixa faltar eles são gente boa ou eles estão de boa para não arrumar encrenca? Hein, Marco Silva? Eles estão de boa ou eles são de boa? Ok, existe momento. Eles não são feras que vão morder qualquer um que chegar perto. No momento que ele está no restaurante popular, provavelmente você vai conversar com eles, você vai. Mas na hora que faltar a droga, né? Deixa a porta da casa aberta, é simples. Você entende? Destranca, destranca seu portão, destranca. Deixa ali os fios à mostra. É um bom teste, é um bom teste, né? Mestre, já viu o lutador bem no Esquiva dele é alto nível. Eu já lembro do nome, mas eu não lembro da pessoa. Eu sou péssimo com o nome. Análise sobre esse, ali. Sou péssimo com o nome, mas eu lembro mais ou menos esse nome, hein? Marcão, você conhecer a Moca? Eu conhecer a Moca, Alberto. Eu sou lá de São Paulo, eu conhecer muito a Moca. Já fui muito para lá. Eu vi deveras estranho, eu não gosto de o que você falando, Ayer. Aqui não tem capim, não. Alberto Carlos. Conversas paralelas, conversas paralelas. Ó, oh, Michel, boa noite, Michel, boa noite. Ah, deixa eu falar, o Guilherme, acho que não tá aí, o Guina. É, um tempo atrás na live eu falei dos ovos de Páscoa é, pagos com FGTS. Aí o Guina falou que era meme e eu tinha caído. E não era, não. Tá na InfoMoney, Tem um esquema de você usar o saque aniversário do Fundo de Garantia para comprar ovo de Páscoa. Tinha mesmo. Não era meme, não era meme. Eu estranhei, porque normalmente eu, eu, eu assim um checo a notícia, mas eu dou uma olhada, às vezes eu caio. Mas eu dou uma olhada, não era meme, não. Tinha ovo de Páscoa no FGTS. Tá na Infomoney. Tá? Mestre, o senhor prefere 38 ou 380? Ó, oh, Jack, se eu tivesse que, que escolher um desses, eu pegaria uma 9mm por fora. Tá? É, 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 Jack, eu entendo a atual situação. Mas uma coisa que me deixou muito chateado com o mundo do tiro foi. Assim que saiu o novo decreto do Lully. Nosso amado Lully? Cadê o Lully? O Lully com decreto, nosso amado Lully com decreto, que proibiu as não Proibiu não, né? Mas restringiu as 9 milímetros. Deita aí, Lully, deita. Relaxa, Lully, relaxa, relaxa aí. É... Eu fiquei muito chateado que o pessoal logo foi falando das 380 do mercado e os 38 que são legais. Porra, gente, nem brigaram pela 9? Aceitaram? Aceitaram, fiquei muito chateado. É... Eu acho dois calibres. Tá, mata, mata, concordo que mata. Mas entre um 38 e um 380 eu prefiro uma 9 comprada por fora. Tá OK? Mas eu não preciso porque a minha 9 é legalizada, tá? Deixa o like, galera. Isso aí, Matheus Vieira. Deixa o like, Pô, né? gostou do Luli. Mas se o senhor acredita em justiça divina, porque os mais filhos da puta políticos, parentes é, não é, se dão bem na vida enquanto aqueles que fazem o certo ganham migalhas. Injusto não, Mais ou me... menos, Lucas. Mais ou menos, porque assim, o que, que Por que, que Deus vai se meter no, numa situação que você criou? Você votou no filho da puta. Você. Você, você janta com o parente desgraçado no Natal. Você. Você. Você não elimina seus inimigos. Se você não faz isso, por que, que Deus vai se meter na sua vida? Por que, que ele vai se meter na sua vida se é você que proporciona tudo isso? Eu quero saber a questão ali, no tete a tete. Quando você tá vendo algo errado, você se mete. Tá? Que o pessoal fala, não, eu não me meto, né? Eu, eu observo uma situação e vejo se eu tenho que me meter. Ah, Marco, então, se você vê qualquer casal brigando, você se mete. Não, são dois, é um casal de rua. Não. Casal de drogado, não. Casal que parece normal. Vou chegar o irmão. Bate nela, não. Não é assim. Az... Vou chegar. Vou. Por quê? Porque é errado. Porque é um caralho errado. Errado. Aí eu me meto. Aí você, não se mete, não quer errado, que é errado, quer que Deus se meta. Deus não é sua puta. Excelente frase. De Páscoa, recortem. Deus não é sua puta pra fazer aquilo que você deseja, porque você é um cuzão de não fazer o que precisa. Não tô falando de você, tá? Eu dei um rage aleatório para todas as pessoas. Não é de você. Mas é isso, é isso, né? Nego, acho que Deus é a putinha. Manda e vai. É isso, é isso. Não é. Não é. Boa frase de Páscoa. Acertamos a Páscoa hoje? Porra. Ai, por que que o ladrão da minha rua não morre? Porque você não mata. Porque você não vai atrás. Ok? Porque você acha que é legal ter alguém que cuida do bairro mesmo sendo criminoso? É por isso. Deus fala, ele acha legal e eu vou me meter. Não. Não. Eu vou é selecionar um meteoro caprichado para jogar nessa merda. Marcão, você tem religião alguma fé no sobrenatural? Eu guardo muito pra mim, Gabriel. Eu guardo muito pra mim. Muito para mim. Por quê? Pra eu poder criticar todo mundo. Bem assim, eu guardo muito para mim. Muito para mim. Eu só acho que não tem nada a ver o que as pessoas falam. Eu acho que as pessoas tratam Deus como retardado. Gosto muito dos vídeos, Samuel Coach, sim. Mas ele anda exagerando no amor pelo, pelo 38 e 380. Gosto também do coach. Gosto muito do coach. É, também acho que ele exagera muito, porque ele quer mostrar: o coach tem a missão do tiro não morrer. Não morrer. Eu apoio ele nesse sentido do, do força que ele precisar. Estou aí, mas eu não concordo com essa postura. Mas o fato de não concordar com essa postura não implica ele em ser mal pessoa, eu não ajudá-lo, nada disso, tá? Eu só não concordo com essa postura. Eu, tô achando, eu, eu já falei aqui no canal que na questão do tiro e outras situações de lei, colocam uma lei absurda. Mas a gente é forte, a gente resiste. A gente cumpre a lei. Pioram a lei. A gente é forte, a gente resiste. Existe pior, e aí tá indo assim, tá indo assim. Então, não entre um 38 e um 380, eu compro uma 9, né? Porrada no Lully, eu sou o ateu, graças a Deus, né, Brascano? Graças a Deus, né? Mestre, o que achou das fotos do Lully com o Macron? Eu tinha até anotado aqui. Vamos falar dessa já. Vamos falar dessa. O que que foi aquilo? O que que foi aquilo? Vocês viram? A foto do Macron com Lula na floresta pulando. Puta, falaram muito acertadamente que parecia foto de casamento. Que coisa horrorosa, ridícula, de mau gosto. Que que é aquilo? Você é presidente do seu país, do meu também, do meu também. Deixa eu beber água com cloro. Puta, preciso voltar a beber nas lives, cara, para esquecer essas coisas. O que, que era aquilo? Mas eu acho que o Peter Don Capsu já já matou a charada, né? A França quer urânio. Eles precisam de urânio. Cara, se pra eles pegarem urânio tiver que derrubar a Amazônia, eu topo. Mas Marco, derrubar a Amazônia, sim. Dá tanto problema, derruba aquela merda, vira no um estacionamento. Tá bom. E extrai tudo que tem dali. E os índios, dá um cassino pra cada tribo indígena administrar cassinos da Amazônia. né? É o amor, sim. O amor é lindo, mestre. É, é... Nossa, quase vomitei quando vi aquelas fotos. Moral de escravo, ser valoroso por aceitar o chicote. Ah, Natan. Grande frase: Moral de escravo, ser valoroso por aceitar o chicote. E ai, do escravo que reclama do chicote. Ele só tá sendo chicoteado porque ele saiu da linha. Não é não? não, é não. Que nem aquele filme do o Django Livre, que o Samuel Jackson é um, um, um empregado velho da casa, e aí o Django Livre chega a cavalo. Que é um crioulo num cavalo, né? Ele não quer subir no cavalo, ele quer que o outro criolo desça do cavalo. É maravilhoso, cara. E aí, Marcão, boa Páscoa, você e sua família. Muito obrigado, Emerald Bark. Aqui, toda Páscoa, a gente faz uma brincadeira, né? Era sexta-feira, três da manhã, estava eu preparando ovos de chocolate. Escondido, né? Meus filhos têm 11 e 13 anos, né? 12 e 14 vão fazer agora. Mas a gente tava tá até discutindo até quando vai isso. Uh, eu não compro ovos de Páscoa porque eu acho muito caro, muito caro. Então eu compro e eu faço, né? Tem umas forminhas, é muito fácil, que a gente se derrete em banho-maria, joga ali, acabou. Põe na geladeira, maravilha. E só que a gente tem a brincadeira de no domingo de manhã eles acordarem e caçarem os ovos, mesmo grandes. A gente tá brincando que até enquanto a gente puder, a gente vai fazer essa brincadeira. Não importa se eles tiverem 20 anos. É uma brincadeira. E, e aí a Páscoa aqui é assim, acorde de manhã, vai caçar os chocolates. É uma brincadeira de família. Eu faço os chocolates, minha esposa embala e a gente sai escondendo. Só que este ano eu contei quantos a gente escondeu, porque acho que falei numa live. Na Páscoa do ano passado, é, a gente tava lá escondendo e aí tinha um bolinho, tipo uma colomba pascal que eu ganhei, e aí eu fui esconder. Aí falei, puta, eu vou esconder no lugar que eles não vão achar. Aí eu abri o que, que estava lá dentro do local, a colomba pascal do ano passado, que eu escondi tão bem que ninguém achou o ano inteiro. Olha lá, mofada, cheia de cogumelo. Aí esse ano eu. Passou um superchat, obrigado, mas vou dar uma olhada. É, eu. Este ano eu. É... Eu anotei onde estavam, né? Deixa que passou um superchat. Agora tem. Tenho... Ah, tá, passou mesmo. Tá. O Alessandro Henrique, obrigado aí quem avisou, hein? No caso, seguranças, tem um segundo vídeo que mostra o caminhoneiro sendo agredido com tapas e chutes. Sem esboçar nenhuma reação, não justifica, mas se for fazer algo desse tipo, esteja pronto. Então, Alessandro Henrique, tem esse vídeo, mas também não tem algo antes. Eu vi esse vídeo, é... mas tem testemunhos que ele estava numa mesa sem consumir e aprontando. E ele tinha sido convidado a se retirar do local. E aí ele se negou e puxou briga. Aí os dois seguranças agiram. Um monte de coisa errada ali, um monte de coisa errada ali. Um monte de coisa, né? Quem que falou que avisou o superchat, eu agradeci. Obrigado, Bolinha, por ter avisado, é verdade. Agora eu tenho uma outra tela aqui que eu consigo visualizar só os superchats. Aí isso me, me ajuda, né? Quantos somos? Quantos somos? Deixa eu olhar quantos somos aqui. Quantos somos? 504 pessoas? Olha que legal. Se você é novo aqui na live, senta e se diverte, porque isso aqui é uma loucura, né? Virou uma colomba mofal, micro certo, tá engraçadinho hoje, como um chocolate micro certo, né? A Janja estava querendo dar pro Macron, não Diana Jones, não. Nunca. Diana Jones, como é que você fala isso da, da primeira dama? A primeira dama merece respeito, principalmente porque ela respeita o marido dela, era o marido dela que queria dar pro Macron, ok? Era isso. Red Bull com que caipirinha ou cerveja barata? hum. hum. Pô, se você tá tomando Red Bull, cara, uma lata de Red Bull já compra uma cerveja razoável. Compra no mínimo uma, uma Serra Malte. Então, você vê, Gabriel, como seu você precisa fazer algum coach financeiro, né? Você precisa doar seu dinheiro para algum coach financeiro, porque se você tá bebendo Red Bull, já dá para comprar uma cerveja peso dessas comerciais mais aceitáveis. Pô, tá vendo? Você precisa de um coach alcoólico e financeiro. Max, estou priorizando mais o Daniel Blanco que o Samuel Coach. Hum. É, Daniel Blanco, eu acho ele meio assim, nada contra. Apoia o canal dele, tem que continuar. Mas eu acho ele muito estardalhaço, eu não gosto do jeito. O fato de não gostar do jeito, não estou dizendo que ele é ruim, mas eu não curto muito não, tá? Ah, o que eu gosto do Samuel Coach, que você colocou aí, Samuel Coach ele é um pouco mais equilibrado nas, nas falas né? E eu, como eu tenho contato com ele, eu faço umas perguntas direto. Então, em geral, eu, eu confio mais no canal dele, tá? Gente, contribui com o canal aí, dá o like, exatamente. Dá like, dá pix, manda barras de ouro, dólares, munição, manda qualquer coisa. Deixa eu ver se entrou algum pix aqui, que às vezes a caixa me engana. Meu for Alberto. Muito obrigado, Alberto. Deixa eu ver se tem tipo aí, que às vezes eu esqueço. Tipo aí, tipo aí. Não, só do Paulo é útil. Eu um F5 que às vezes o tipo aí também me engana. Todo mundo quer me enganar hoje. Tem que ficar muito esperto, né? Tem que ficar muito esperto. Olha, Miguelagem de like, verdade. Manda chocolate, no micro certo. Não, não tem chocolate para cacete aqui. Eu paguei 52 reais num quilo de chocolate bom. Puta, tem chocolate pra caramba. Justiça divina é entregar os injustos a Deus. E manda para ele, né? Faz o furo, né? E Deus decide, né? Uh, eu acho que, voltando para a justiça divina, eu, se existir, na verdade, eu acho que existe uma regra no universo, uma regra não, um, um código, como se fosse uma programação. Aí, conforme o fluxograma da sua vida, as coisas acontecem ou não. Mestre já apresentou chaves para os seus filhos? Porque tá, meus filhos assistiam chaves quando eram muito pequenos, aí eles pararam. Hoje, chaves é muito lento para eles, já não rola, chaves é muito lento. Quais golpes são eficientes para acertar na garganta? Esse é o primeiro. <laughs> na garganta, ok. Nossa, Marcos, você tem um monte de faca. tem? Tem. É, deixa eu só guardar direitinho, que isso é perigoso. Ah, garganta, pode ser soco. O problema do soco, não tem um problema, tá? A questão do soco é que pode esbarrar no queixo, que é muito bom, né? Ele é largo, então ele vai pegar na garganta. Falei que é perigoso, caiu aqui. Deixa eu só prender ele direito aqui, porque que não tá prendendo? Ah, porque soltou o outro bagulho aqui. Não, vou ter que melhorar aqui um, um ganchinho. Foi ainda bom que eu meio. Da bem que eu mexi, que caiu aqui. Eu vendo, não não caiu no fio, não caiu nada. Ah, golpes de mão aberta na garganta são bons, tá? E garra. Se você treinar a força, tá? Dedão pro anular é bom, tá? Se você treinar a força, agarrar, não é? Engarrar. Sabe aquele videozinho da menina que tá assim na garganta? E ela pega? Não, não é assim. Você agarrar, né? Como se o seu dedão fosse encontrar o seu anular. Aqui é muito bom. Vai esmagando. Funciona, tá? Funciona bem, tá? É... Por nos Estados Unidos as casas não têm portão e portas? E ainda o quê? Volta, volta. E ainda tem entrada de cachorro e mesmo assim a criminalidade é baixa. É baixa, depende do local, tá? É, imagina se as casas no Brasil fossem assim. Depende do local. Tem local que não, que não, que tem grade na janela, tudo muito fechado. É que às vezes você tá pegando bairros mais afastados... É, e aí, além de ter menos gente, todo mundo é conhecido, tem a vigilância ali. Não é todo lugar, não. Tem um local nos Estados Unidos que é muito perigoso também, tá? Você só não leu a mensagem. Alberto Ferreira. Qual a mensagem? Ah, você ah, que mandou aqui? Pera aí, peraí, Alberto. Você mandou no Pix? É isso? Alberto Ferreira. É porque são vários cliques. Vamos ver a mensagem. Depois de usar a costela e foraçar, não esquece de chamar. Tá ok, toquei, ok. então não era uma mensagem, era um autoconvite, era um é isso, vamos ver, não sei se eu vou pegar a costela semana, gente, para furar, não sei, é, eu me perdi, falei da garganta, me perdi, vamos, vamos seguir aqui, é, gente, não dói dar o like, eu garanto, gente, não dói dar o like, tá, tá. <laughs> se ele está dizendo, mas se o senhor conhece esse estilo Tio eu já vi, eu já vi o Tio é uma franquia, é interessante para caminho de vida e alguns locais tem um sandá interessante. Tá? É bem kung fu mesmo, tá? Tem registro. É tudo na internet. Só procurar. Matheus falando, não sei o que ele está falando. Marco, obrigado pela dica do jogo do Mad Max. Excelente, né? Eu dei uma paradinha por conta de tempo. Mas é eu. Puta, puta jogo legal, hein? Puta jogo legal do Mad Max. É anti... Não é antiguinho. Ele já tem um tempo. Mas ainda mais que eu ganhei. Ainda mais que eu ganhei. Vamos ver aqui, mandar um Pix. Como eu sou capitalista, eu vou. Ô, Luci... Luciano, de novo? Certo? Ô, Luciano, você mandou mais. Ô, Luciano, você mandou o segundo Pix hoje, é isso? Deixa eu ver se mandou mensagem. E não mandou mensagem? Agora é de hora em hora? Tipo, até lecê, Luciano. Muito obrigado. Muito obrigado. Se você esqueceu e mandou de novo, você pode estar tá bebendo, né? Ganhou um monte de chocolate com licor às vezes. Aí você avisa que eu mando de volta, tá? Marco, comeu um monte de chocolate? Não, só um pouquinho. Eu comi dois bombons. E chega. Já sou gordo. Não posso, não posso, tá? Arma de bombinha? Eu não sei o que é arma de bombinha. Pra mim, a arma de bombinha é que a Ucrânia tá usando, não, é não? Coloca Fudente para os seus filhos, mestre. Ainda não, vai Wagner, tá? ainda não. Mais um pouquinho eu coloco. Pode, eu, eu permito que eles assistam escondido, tá? O jogo do Mad Max é top demais, já zerei três vezes. Caramba, já zerou, é, um, é muito, é, é muito rico o jogo, é legal ficar jogando devagar. Qual plataforma de pistola acha mais segura? Segura. 1911 Beretta Glock. Quanto ao risco de falha, Carlos, eu tenho uma G2C. Eu tenho, eu não sou um perito nisso, eu sou pobre, eu tenho uma G2C. Eu tenho uma G2C, eu acho que o maior problema hoje das falhas não é a arma, é o operador da arma e a merda de munição que você compra. Não é Glock, tem um problema da mão de alface. 1911, ela tira qualquer coisa, até arma, até projétil sem. Sem o estojo, você coloca lá o chumbo ela dispara. Vocês é maravilha, né? Eu não tenho essa informação, não. Eu gostaria muito de ter uma bereta ou alguma coisa na plataforma bereta. Eu gosto muito. Mas eu teria, teria qualquer coisa. Eu tenho uma G2C. Tenho uma G2C. Minha G2C falhou... Duas vezes. Duas vezes. Uma vez deu um embuchamento. E a outra vez, quase sujeira, ela deu uma travada no ferrolho, mas eu arrumei. Só foi as únicas, únicas falhas que eu tive. Marco, tem umas agulhas aí para fazer acupuntura no Lully? Não, não tenho. Não tenho, mas assim, vocês falam de acupuntura, tem tanto método. Tem tanto método. Você faz acupuntura com alicate no Lully. Você faz acupuntura com alicate, não é relaxante, Lully? Não é? Não é? Tá até desmaiado já. Você faz acupuntura com alicate. Tem vários pontos que você pode pressionar com alicate. Vários, vários pontos. É, Marco, eu já falei das agulhas. Mestre viu o romance do Luri com o Lacron. Então, já falei, achei tão bonito. Tão bonita aquela foto deles de mão dada na Amazônia. Que coisa natural e espontânea aquela foto. Dois presidentes andando e saltitando em meio à Amazônia. Eu acho que aquilo era o Parque de hein? Porque eles estavam num local muito aberto ali. Melhor que aquela foto deles de mãozinha dada correndo. É aquele selfie que tem um índio. Puta que pariu, cara. Presidente do meu país. Enquanto isso, na Guiana, vocês viram a entrevista do presidente da Guiana? Se vocês acham lei legal, o presidente da Guiana só não mandou o cara acho, da CNN, da CBN ou do Raio que Parta, tomar maluco, porque eu acho que eu não assisti a entrevista inteira. Mas o cara falando da emissão de, de gases, que ah, vocês querem tirar petróleo do solo. Quanto de. de... De gás carbônico, vocês vão injetar no mundo todo, vocês vão lucrar e o mundo vai parar de respirar. Cara, dei uma invertida no repórter falando: Meu país ainda tem floresta, meu país tem uma floresta que é eterna, o seu país não tem, meu país tem biodiversidade intacta, o seu não tem. Por quê? Porque o seu país torrou tudo e aí seu país ficou rico. Agora eu tenho que viver na miséria porque você quer a minha floresta para você respirar, vai se fuder. Foi mais ou menos isso. E teve uma outra que eles fala, tava falando do impacto. Tudo agora é clima, né? Do clima e ele usou o, como fonte o Greenpeace. O Greenpeace disse. Foda-se o Greenpeace, não é? O Greenpeace disse. Ele falou: Quem é o Greenpeace? Quem é o Greenpeace? Vai pagar alguma coisa no meu país? Algum saneamento básico? Alguma irrigação? Alguma melhora para a população? Não vai. Cara, procure essa entrevista depois do presidente da Guiana. Pegou pesado. Qual o mínimo que é preciso saber sobre mão limpa? Pelo que eu sei de mão limpa Henrique, quando você vai lavar, você canta parabéns para você duas vezes. Falava isso na pandemia. Ridículo. OK. Mínimo de mão limpa, ok? Jab, direto, cruzados e ganchos. Treine isso, já é um bom caminho. Jab, que é a mão da frente, direto, cruzados. Eu não gosto desse cruzado, tá? Eu uso esse. Cruzado e gancho. Beleza? É o mínimo, é o mínimo. Só que treinar muito, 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 muito. Deixar a mão dura, tá? Fala do presidente Putin, que tá sendo chamado de putler. O Putin, ele ganhou a eleição. Ele ganhou a eleição, tá certo. O Putin pode fazer o que ele quiser, ele ganhou a eleição. Mestre, o que fazer se a sua escola for, for um local hostil? A escola, provavelmente, não você estuda. Devo portar alguma coisa. Tem muito noinha, traficante metida a brabo na minha escola. Eu comecei a portar um canivete. O que eu devo fazer? Blair, primeira coisa, conversa com seus pais. Seu pai, sua mãe, não sei por quem que você mora, converse com eles e explique a situação. Tem que ter queixa constante na diretoria. É, tem que deixar claro que você está descontente com isso, que é um problema. Se você for ameaçado, faz um BOzinho, só para garantir. Se você for portar alguma coisa. Se você é menor. Eu vou falar agora claro. Se você é menor de idade, pare de assistir agora esse canal, não é para você, tá OK? Eu só falo com maiores de idade aqui. Então se você for menor de idade, eu estou mandando você sair do canal. Fique por conta e risco se você mentir falando que é maior. Este canal não é para menor de idade neste momento, tá OK? Não é, tá bom? Então se você for menor de idade, essa mensagem não é para você. Agora se você estiver numa faculdade hostil, você já for maior de idade, pode carregar algo, mas é o seguinte, se você carregar uma faca muito tática, Alguma coisa muito agressiva e você tiver que usar, você vai rodar, vai rodar. Estilete, é, tesoura, tá? Coisas assim roda menos, beleza? Se você é menor de idade, não, tá? É, acione o ECA, acione as autoridades, conselho tutelar, o Papa, Padre Lancelote, aciona todo mundo se você for menor. Agora, se você for maior, você segue meu conselho, tá? Depois dos ovos vem o que? A cenoura, é. É, vocês entenderam a capinha, né? Vocês entenderam a capinha da live? né ali, os dois ovos, Vocês entenderam? Não entenderam? Foi uma piada muito... Uma piada muito elaborada a capinha da minha live hoje. O né? que tem no meio dos dois ovos ali. Né? Carequinha. Foi, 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 foi muito subliminar a piada. Do jeito que o Macron gosta de mulher feia, acho que ele jantou. <laughs> essas não sei, Ezras. Eu acho que ele foi jantado, hein? Fiz 18 este ano. Estou dentro. Que bom, Wagnerstein. Que bom. Igual aqueles sites de tem mais de 18? Não? Compreensível. Tenha um bom dia. É, tem mais de 18, sim ou não? É com você. Né? Eu perguntei. né? Infelizmente tenho 17. Então, Blair, não siga meus conselhos, ok? Né? É... Espero que você esteja no um terceiro colegial, hein? Com 17 anos. Eu espero que você esteja no um terceiro colegial, hein? Ó, a bronca do mestre. Não assisti Maria Paul. Esqueci, Lucas. Eu esqueci, porque essa semana eu assisti X-Men 97. Tá muito bom, tá muito bom. Pessoal rindo. Melhor coisa para defesa: parkour. Parkour é bom mesmo, Antônio, mas vai eu fazer parkour. Se eu fizer parkour, eu tiro a terra do eixo, tá? É, pô, Marco, mandou o menor falar com o, o Lança Leite, sim, Ezra, sim. Ele é um padre. O que você tem contra padre? Não é? Justiça Divina, que a gente tava falando, não é? Vai falar com o padre, não é? Mestre, viu o Lula dizendo que ainda vai entrar o grosso? Você viu a capinha da minha live hoje? Você viu? É. Para o um menor acionar o padre mencionado, ele tem que estar no mínimo de cueca. Indiana Jones, eu não vou entrar em detalhes, eu só dei ideia para ele. Eu só falei o que ele precisa fazer segundo a lei. Se ele for maior de idade, ele pode seguir um conselho mais radical meu. Agora, se ele é menor de idade, ele tem que falar com todas as entidades que eu juro que estão lá para proteger as pessoas. Ó, chegou mais um Pix e não me avisou. Essas entidades estão lá para proteger os menores, as pessoas, né? As pessoas que menstruam, as que não menstruam, todo mundo. A ah, Nalfa já tinha, Roberto. É que o Pix do Luciano entrou duas vezes. Ou é o mesmo ou ele mandou dois, não sei. Roberto já tinha falado. É... Padre Leiteiro, Deus me livre. É o Padre Lance erótico, né? Quantas repetições na garrafa pet, hein, Henrique? Não, puta. Faz séries de 30, de 40, que só mal aguentar. Tenta fazer mil socos num dia, tá? Mas descansando. Faz 10, descansa um pouquinho. Faz 20, descansa um pouquinho. Tenta fazer mil socos num dia. Mil socos, tá? Contando tudo. Se você faz saco de pancada e outras coisas, faz um total de pelo menos mil socos. 533 pessoas e só 407 likes o Ayer tá falando aí pensa que as pessoas podem não estar tá gostando da minha live tem essa situação tem tem não é porque eu sou bonito gostoso e cheiroso que todo mundo vai gostar de mim não é não não é não mestre de é aniversário da minha noiva eu tenho que ler os nomes com calma Thaisa Palô. manda parabéns para ela tem alguma jogadinha Thaisa Palou Taí Sapalô. Não, Thaisa Paulo é Thaisa. sua noiva Taísa, tá? É um abraço bem respeitoso, seu não tá errado, tá errado. Ah, parabéns, não é abraço, desculpa, tá certo, volta, volta. Pensei que era um abraço, Bruno, não, não manda abraçar sua noiva. Nunca mandem abraçar a noiva de vocês. É sempre tchauzinho de longe, ok? Parabéns sim, parabéns, Thaísa. Parabéns, Thaisa, parabéns. É que eu li uma outra coisa aqui de abraço, eu misturei tudo porque eu sou velho, eu tenho Alzheimer e eu não enxergo, tá? Tudo. Mesmo assim, eu atiro. Eu acerto o alvo, eu jogo pro rumo. Se o, o demolidor é cego e acerta os caras com o caraco, bastão, porque eu não posso acertar no tiro, não é? Então, parabéns para a Thaisa. Eu ia dar uma bronca desnecessária, Bruno. Me desculpe, mas já fica a bronca. Nunca mandem. Nunca mande mandar um abraço para sua noiva, tá? Quem está no ensino médio tem que passar duas horas por dia estudando matemática e português. Assim completar 18, faça um concurso, depois pense em faculdade. É, o mais imposto, o mais imposto, não se torne comuna. Pode ser, pode ser. Se você souber bem português e matemática, provavelmente você passa em concurso. Provavelmente. Mas esse conselho que você deu, de cada 30 jovens, dois vão seguir. Talvez. Talvez, tá? Tá bem ruim a coisa, tá? Viu que a MS não quer mais gostosa nos games? MS, eu não sei o que quer, mas eu vi que tem uma produtora de. A Microsoft. Ela não quer mais gostosa nos games? A gente para de jogar, Está? É simples, a gente para de jogar. É simples, né? Ou começa a comprar pirata. Mestre assistiu a série Richard? Não, não assisti. Assisto pouca série, não dá tempo, gente. Dois empregos, sim. É... Paulão, mestre lindo. Procure um oftalmologista. Você precisa de um. Edu um. espero que você seja mais bonito que eu. Espero mesmo. Eu duvido. Eu duvido. Eu duvido. o é... Conselho do mestre salva vidas. Tem que gostar da live. Exatamente, os conselhos salvam vidas. E isso, e isso eu sou arrogante. Um monte de gente me escreve dizendo já o que, que aconteceu. Este canal salva vidas. Salva isso eu tô tranquilo tá é, mestre recomenda algum local parceiro para treino de defesa pessoal em São Paulo capital feliz Páscoa o Hilário Viana fora a parte do machado Tomahawk que eu não gosto tem o pessoal do Calhamoque, tá que é o Rodrigo Ramos mas tem outros procura procura é que o Rodrigo eu já vi os treinos dele fora o machado que ele ensina que eu não gosto eu tenho o direito de não gostar é, e o fato de eu falar, as pessoas acham isso estranho, um monte de gente não gosta, um monte de coisa que eu faço, mas eles ficam quietos. Tudo cuzão. Tudo cuzão, eu falo que eu não gosto, não é fora isso. Dá uma olhada, mas vê outras coisas, tá? É, tem que ser feio, forte e formal. Exatamente, as né? NES, exatamente. Você treinaria a capoeira? Hoje não, porque eu não tenho mais joelhos. Eu não tenho mais joelhos. Mas quando jovem, talvez, talvez. Não fui apresentado corretamente a capoeira quando eu era jovem. Mestre, por que existe algo ao invés de nada? Porque mas quando existe o nada, o nada passa a ser algo, OK? O algo, o nada é um algo, ao contrário, é um ogla. É, o nada pode ser algo. Em algum momento algo é nada. Chega no aniversário de casamento ou de namoro e sua namorada pergunta para você: "O que que você comprou para mim?" Você fala: "Nada". Esse nada vai ser algo tão grande na sua vida. Você nunca mais vai se esquecer, tá? Marco, lembra do Sakuraba? Lembro, lembro, lembro. É porradeiro, né? É boas épocas do, da, dos vale-tudo que valiam tudo, né? Eu gostava. Eu não sou mais bonito que você, mestre. Eu tenho espelho em casa e uso óculos. Então, não reclama. Se eu sou mais bonito que você, eu sou bonito comparado a você. É a lei da natureza. É, você acha o savate eficiente? Indiana Jones tem dois tipos de savate, né? Tem o savate esportivo, que é excelente pro corpo, excelente, excelente, difícil para cacete. E tem um savate de defesa, que algumas vertentes dizem que tem outro nome. Para mim é savate e foda-se. É, é bem eficiente a é questão de você chutar com calçados, tá? Eu tava assistindo hoje é, aquela primeira parte do Duna, não terminei porque eu vim fazer a live. Eu vou ver se eu assisto o Duna novo, né? Eu assisti o Duna antigo, agora tô assistindo o Duna novo. Não é a parte 2, é a parte 1. Um. É. E tem o cara lá treinando faca, é muito cali. Só que no início do treino, se vocês assistiram Duna esse novo, quando ele tá lá na sala treinando sozinho Num boneco de treino, que lembra muitos meus, ali ele está usando laquen de combate, que é parte do savate, do savate de defesa. Ali aquilo ali era savate, bem legal. Faz o boneco do Dudu de Vodu, faca no lugar da agulha. É que só não vou fazer porque esse ursinho da minha filha, né? Mas, se você gosta do sandá para defesa pessoal, também tem dois tipos de sandá. Hoje, o que o pessoal chama de sandá antigamente era o sanchou, que era a parte esportiva. E tem um sandá, que é. Eu vou falar um negócio, mas é, não arrepia o cabelo. É tipo um cravo magá chinês. Só uma forma de vocês entenderem. O sandá era uma luta dos soldados chineses modernos: tinha soco, chute, remesso, queda, torção, faca, porrete. Mas aí o sanchou. Brilhou por ser esportivo, que nem o Mai Thai. E aí colocaram o nome de sandá, porque lembra vale tudo no chinês. Umas histórias loucas. Mas o sandá, tem o sandá esportivo e o sandá, a gente chama de sandá militar, não sei se é o melhor treino. Melhor termo, que é muito bom pra defesa. Marco, você, mas eu não sei onde se treina isso hoje, tá? E se você vê algum local que tá escrito sandá militar, vê se é isso mesmo ou se é história. Marco, você aceitaria ser o homem mais feio do mundo para ser o mais forte? Já tô perto disso, Marcos. Já tô perto disso, hein? Sem a mordida no testículo? Metal, não entendi, Metal Avenger. Não sei. Eu não sei o que você está falando. É alguma coisa íntima aí na live? está combinando alguma coisa com alguém? Mestre, fale sobre o pisão no joelho do inchum. Você usa? Uso, uso. Já vou falar. Deixa eu ver só se tem algum tipo aí. Tem, já vou falar do tipo aí. É. Não é só do 21, o 21 usa também, a gente chama de chute bloqueio. Você vem com o pé de trás meio viradinho e pisa, tá? Eu não chuto exatamente a dobra do joelho, eu chuto levemente em cima para acontecer dele esticar se a perna tiver mal posicionada, ou, ó, joelho de frente é muito rígido. Você meio de ladinho, sabe? Joelho mais de ladinho, você pega aqui do lado, regaça. Eu uso, eu uso. A gente chama de chute bloqueio, porque bloqueia avanço, tá? Tem várias formas de aplicar. Dá para aplicar também no quadril. Gosto muito, inclusive no boneco de madeira que eu ensino, eu uso isso. Funciona muito bem, só que tem que treinar, porque ele tem um jeitinho de alongamento que é um pouco diferente, mas é bem legal. Obrigado, Aloysio, pelo superchat. Deixa eu ver se mandou alguma mensagem. Super Superchat não, pelo Pix. Tão maluco. Eu já ia compartilhar seu pix com outras pessoas. Mestre, o aplicativo do Dharma. teve avanços, não? Eu meio que desisti porque não conseguimos avançar nisso. Eu acho que não é, não é o tom do canal. Não vai rolar aqui. Aqui é isso aqui, é live, é a conversa, um aplicativo. Não é todo mundo que vai participar e tem muita gente que precisa da mensagem. Não vai rolar esse aplicativo. Não vai, não vai, infelizmente. infelizmente mas foi uma, uma boa tentativa. Preciso Conversar com o rapaz estava fazendo. Não conversei ainda. Né? Uh, peraí, que tá tem um monte de tipo aí. O Mike Castro, que tá sempre aí. O que fazer se alguém te ameaçar de morte? Complicado. Alguém envolvido com bandidagem que ficou com raiva de ti por algum motivo. Aconteceu uma vez com o vizinho da minha avó. Você tem que ver que tipo de ameaça, porque assim, bandidinho ameaça toda hora. Todo mundo é fac, facção agora é fac. É o PCC e tem que ver o nível de agressão. Se eu me sentir realmente... Em perigo, eu vou agir. Se eu me sentir realmente em perigo, tem várias formas de agir. É que tem eu, Marcos Jimenez, que eu tenho uma linha de raciocínio, né? Depende se é alguém próximo, né? Ah, se eu me sentir realmente em perigo, eu vou agir antes. Tá? Mas eu tenho que me sentir. Não pode ser da boca para fora. Pode ser da boca para fora, tá? Esses vermezinhos do, do de bandidinho de baixa categoria ele precisa manter o território então ele não pode sair de cabeça baixa ele tá fudido senão vão comer a bunda dele na quebrada dele então ele precisa dar uma de macho, é, é é isso é isso tá em geral é isso tá então depende depende tá eu já sou velho tenho experiência eu tenho astúcia tenho criatividade então é outra história mas se me ameaçar de morte é bom bom completar fala mestre sou médico que te visitou ano passado Bruno, tá? Estava com minha namorada e para uma formatura deu spray de gengibre para ela. Não sei como dar o próximo próximo passo, o é próximo passo, é o próximo passo que seria uma lâmina. Puta, cara, é difícil. Ela tem, ela tem que querer uma lâmina. Não se você dar uma lâmina e ela não não carregar. Compre uma lâmina bonitinha. Compre uma. Eu tô com umas lá no. Compre uma lâmina bonitinha para ela. Uma lâmina bonitinha, mas ela tem que querer. Bruno tem que conversar. Não adianta dar uma lâmina ela não portar ou não usar. O spray já é ok. Conversa com ela. Conversa com ela dela de dar uma lâmina. Mostra, mostra uns vídeos de estupro. Né? Mostra uns vídeos de mulher agredida ou mulher sendo interrogada depois que foi agredida. Mostra, mostra pra ela se interessar. Mostra a consequência de não estar armado para ela, infelizmente. Mas ela já tem um spray. Já é um avanço enorme. Você tem que conversar, você não pode impor. A pessoa tem que querer né? É, e arremesso de sandálias? Daí o nome sandá, não, Vini? Ruinzinha essa, hein? Ruinzinha, o chat deu uma travada aqui. Eu tô no ar ainda. Eu tô no ar ainda. O chat deu uma travada aqui. Parece que eu tô no ar. Somos 545 pessoas. Somos aqui, muito bom, muito bom. É, não, sandá, ruinzinha essa piada. Não. Já ouviu falar do mestre de cali, Joseph? Tem dura. Ah, mas aí seria Giuseppe, não jo... Ruim Wagner. O Wagner tentou fazer uma, uma piadinha com Giuseppe Picadura. Horrível, por quê? Porque ele não colocou Giuseppe, que seria italiano. Ele colocou Joseph. Então seria Joseph Cadura. Não dá, não dá. Wagner melhor as piadas, por favor. Né? É... Perto de ser o mais feio ou o mais forte? Dos dois, Wolkenstein. Dos dois, eu quebro tudo, cara. Eu quebro um monte de coisa. É... O que você acha do Kim? Querer acabar com a Cracolândia. Eu nem assisti a entrevista dele, porque para mim é ideinha. É ideinha, tá? Ideinha. Eu nem assisti, eu não... Desculpa se você gosta dele, eu respeito. Mas eu não gosto, eu nem assisto. Eu nem assisto, tá? Nem assisto. Para você acabar com a Cracolândia, você tem que dar um, uma arregaçada no tráfico. E em quem protege aquelas pessoas, tá? Quem diz que, que tá ali na Cracolândia é morador de rua e não viciado, né? Tem uma academia de swagao e sandá na rua, trajando na lapa. Não sei quem que é. Não sei quem que é. Swagao e sandá, vai dar uma olhada, Thiago, Pode ser que seja bom, né? Difícil ter de hoje em dia, né? C vão ser melhor gente. Piadinha de Alcung kung fu li chupa, tá? Thomas Turban, gente? Vai, vai pra, vai pra live de quem vende curso online pra falar essas merda, né? Vai a live de quem vende curso online. Vamos falar de outras coisas aqui, né? Ideinha é época de eleição, eu também acho, Vini. Ideinha, ideinha, tá? Que, que é da Gusp? Que que é Gusp, Gusp? Eu não sei, Henrique, não entendi a piada ou a coisa séria. Igual a Elma Maria Pinto do PT. Elma Maria, boa. Elma Maria Pinto do PT é uma é uma Maria é muito boa aí eu entrou com uma, um nome interessante interessante esse esse cai agora o Joseph Joseph não cai não cai boa é mestre Polon e Samuel prometeu sorteio de arma há três anos foi golpe de mestre não o Polon ele fez um sorteio de arma e eu não sei como porque não podia ele não podia sortear arma e não podia sortear nada no YouTube. Entendeu? Ainda bem que ele parou com essa merda. Inclusive, quando eu comprei a Bernice, ele comprou três no ProArmas e sorteou. Eu sei disso. Você até quem ganhou. Sorteou, teve, mas teve que parar porque não podia. Não pode sortear arma. Não pode. Tem que ter uma lei, mas não pode. E não pode sortear nada no YouTube. Aqui não pode. Ainda bem que eles pararam com essa merda. tá? É, eu não vou com a cara desse pessoal do MBL. Eu acho eles um bando de oportunistas respeito, tem um monte de gente aqui que segue MBL, eu também não gosto e peço a vocês, fiquem atentos, peço a vocês. Mas tem diferença entre sandá e ditocondô? Tem um monte. O senhor conhece alguma boa academia de sandá na região do Ipiranga? Tem que procurar, gente, porque às vezes eu falo de uma pessoa e eu tô desfalando das outras, não é justo, eu não conheço todo mundo. Tem que olhar, assistindo o canal já tem condição de olhar se a aula é boa, né? Faz um vídeo de como se proteger da contaminação do sangue do oponente. Simples, o Araújo. e camisinha. Simples. Simples. Cara, se estiver preocupado com isso numa briga, cara, você vai esfaquear alguém pensando no sangue dele e vão aí você? Sinto muito, você vai morrer. Aceita a morte. Vou sortear uns boletos. Boa, Microcerto. Uns boletos para quem virar seguidor do Instagram. Microcerto, que já contribuiu enormemente com o teste do bastão retrátil, me trouxe um monte de panela velha para eu rebentar. Uma esposa quer me matar, tô com um monte de panela velha aqui em casa para arrebentar. Mestre, você só abraça o Lully por trás? Com certeza, está com certeza. Questão de autopreservação. Se eu tiver uma lâmina preta, é considerado é, lâmina branca? Não, é arma branca, Henrique. Quando for fazer piada, elabore melhor a frase. Lê, relê, faz a correção, não sai escrevendo assim, de, de forma precoce, ok? É, não sai escrevendo, lê, relê. O Bruno, ficou claro, Bruno Elias, que você tem que conversar com essa namorada, questão da lâmina, tem que conversar com ela. É muito difícil, cara, é difícil. Se eu tiver uma lâmina preta, eu já li isso aí. Agora sim, arma branca. Mas já foi, eu já li o errado, Henrique. Já li o errado. Já li, já foi. Sua sua moral comigo agora tá baixa. Definição. Gente, não fica zoando muito, MBL. Eles já são zoados por natureza. Pior que um inimigo declarado é um amigo oportunista. Eu concordo. Ah, aliás, tá um fuzuelo lá em São Paulo com o Nunes, né? Ah, como candidato a prefeito do, do, do Birulito. Uma galera não tá gostando. Eu também não gostaria. Eu também não gostaria. Ah, Marco, mas é a estratégia, eu concordo, mas eu tenho direito de não gostar. E assim, uma coisa que tem que ficar muito claro: não é porque é uma estratégia obscura do governo que você apoia, ou do tentativa da oposição, que você tem que seguir. Tá ok? E eu não sei se eu votaria no Nunes em São Paulo, não. Mestre, pulou meu Tipa? Pulei. A verdade, então. Fortunato aí foi você que pulei o tipo, porque é o seguinte. Fortunato fui eu? Pulei seu tipa. Pera aí. Cadê aqui? De quem que eu pulei o tipa? Agora eu não vi o nome. Porque é o seguinte, às vezes o tipo aí ele tem colocado fora de ordem, tá? Mestre de Jalma. É o de Jalma. Não, de Jalma. Não de Jalma. Pequena contribuição para atingir, para ajudar no teste científico da costela. Somos legalistas e cientistas. Eu li isso, de Djalma. Eu li. Será que eu li em voz baixa? Eu li para mim? O Alzheimer dominou totalmente? Será? Mas vou ler. Salve, mestre. Pequena contribuição para ajudar no teste científico da Costela. Somos legalistas e cientistas. Exatamente. E aí, o Fortunato falando que Santarém do Pará marcando presença. Temos 500 na live. Vamos deixar o like. Eu achei que eu tivesse pulado do Fortunato. Né? Mas é o Alzheimer. Você que está chegando agora na live. É uma loucura, porque meu cérebro já não foi muita porrada a vida inteira. Meu cérebro já não funciona muito bem, não. Mestre, o caso do maluco, qual deles? Qual deles? O maluco andou voltando aí no... O maluco que persegue o canal. Quem não conhece a história, veja, né? O psicopata que persegue o canal. Tem um vídeo. É, ele andou voltando aí e é simples. Eu peço para as pessoas entrarem em contato com a família dele... Aí eu deixo os contatos públicos da família dele, porque a família do maluco me bloqueou, eu não posso reclamar, então peço para vocês reclamarem. O Aloysio, acho que já tinha falado, obrigado pelo Pix e o Newton. Deixa eu ver se tem mensagem aqui. Então aí quando o maluco aparece, eu mando conversar com a família dele, aí ele me xinga, porque eu mandei conversar com a família dele, ele fica bravo, e aí ele para de escrever, porque provavelmente alguém da família dele vai lá e tira o celular dele. Deve ser isso. Mestrão, procure pelo nome. Andres Alberto Souza. É um morador de rua que foi esfaqueado de forma brutal na Venezuela. Acho que tem algumas lições nesse vídeo. Vou ver, Brascanaco, vou ver, vou ver. É, Olá, Marco, você evita frequentar certos lugares onde você sabe que pode ter problemas? Sim, sim. Estádio eu não vou, estádio eu não vou. Tá? Eu gostaria muito de um ver um jogo um dia, mas eu não vou porque a chance tem é enorme, não quero. Muita gente. Bar eu vou almoçar com minha família em locais, mas bar, boteco de bebida, não, não. Quebrada eu vou só se é necessário, tá? Se o local é, é território de bandido, bandido que manda, não tenho o que fazer lá. A única coisa que eu tenho pra fazer lá, eu não vou falar o que eu vou fazer. Ah, então eu evito profundamente, profundamente. Inclusive festas, eu vejo muito onde eu tô indo. É, Fala ah, Marco, mas você deixa? Deixo, deixo de ir, eu deixo de ir. Eu deixo de ir. Não adianta nada eu ficar com puta protocolo de segurança, andar armado, fazer um monte de coisa e ficar me metendo em um local perigoso. Bruno Jordão ficou desmoralizado? Puta Henrique, o pior que eu acho que desnecessariamente sim. O Bruno Jordão, não tenho nada contra ele, eu achar o canal dele legal apesar dele fazer aula online. É, quem não sabe Bruno Jordão tem um canal de boxe. Ele entrou numa luta aí contra o Tyson Tigre, bicampeão mundial. Não sabia, Bruno Jordão nunca tinha lutado num ringue, não vou entrar nesse detalhe. E aí, lógico, você vai enfrentar um puta cara pesado, bicampeão mundial, você vai apanhar, não tem história. E aconteceu dele tomar um soco, cair, a luta foi rápida, então eu acho que Henrique, o que acontece ali, eu não sei. Eu espero que ele tenha ganho muito dinheiro ali, mas muito dinheiro, porque a imagem dele ficou arranhada. Você vai ter fãs muito ardorosos que vão entender, mas a maioria agora... Né? inclusive ele não está postando muito vídeo, eu fui olhar, eu, eu, é, é um case o que está acontecendo com ele, eu quero, eu quero observar, é uma pose muito malandra, um corpo muito definido, aí a luta foi ruim, perder acontece, mas a luta foi ruim, eu acho que ele pecou, ele pecou, se ele ganhou muito dinheiro, eu acho que teria que ser um, um, o suficiente para ele aposentar, porque o canal dele vai sofrer com isso, vão sempre falar dessa luta, o que ele pode fazer é arrumar outra luta rápido, com alguém competente, bater no cara, se ele apanhar de novo, esse é um problema. Mestre, esse pano. O que, que é? Essa pano vermelho na lança chinesa realmente tem função? É folclore. Na lança chinesa você tem uns cabelinhos, né? Uh, tem um pouco de folclore. Principalmente porque essa lança que tem um cabelinho vem da ópera chinesa, tá? Originalmente o cabelinho da lança eram crinas de cavalo coloridas que identificavam as tribos. Esta lança com pelinho, ela tem origem mongol. A lança chinesa, mesmo era chinesa, é um pouco diferente. Essa lança do kung fu tem um aspecto é bem é baseado na lança mongol, mas essa lança é da ópera de Pequim. Ela é folclórica. As técnicas são válidas se você colocar numa lança real, você precisa mexer algumas coisas, mas o cabelinho é só estética, tá? Muita gente tava zoando ele, sim Henrique, por quê? É... Eu sempre prego aqui de... de você, se possível, é que eu não sou arrogante, eu sou o Bocudo, mas não sou arrogante no sentido de obrigar, você tem que fazer, você tem que ser baixo, tem que ter aquilo, eu falo, eu faço algumas coisas, e eu tento caçar oportunidade para fazer. Eu converso com vocês de não submeterem. Mas, sei lá. É, é que eu não sei o que... É uma coisa muito antagônica do que eu faço. Eu não, eu não sei o que, que poderia ser. Uh, mas, de repente, vocês descobrem que eu sou um cara magro. Que eu não sou gordo. mentira. Vocês iam achar esquisito, né? E o Bruno Jordão tinha toda uma... Ele tem toda uma marra nos vídeos. Um jeito malandrão. Aí a barba, o jeitão. E aí ele mostra uma... É, uma ausência ali de experiência muito grande no ringue ficou esquisito, ficou, ficou. Eu não tô julgando mal, mas ficou. Tem que falar a verdade. Ele tem que ter essa consciência. Um boxeador sem footwork, nunca vi Peterson. Então, ele ensina footwork ali na, no canal dele. E realmente, ali foi a primeira coisa que eu notei na luta dele. foi umas pernas travadas, né? Umas pernas travadinhas. Aí eu falei, puta, parece um iniciante lutando. Eu pensei comigo. Né? Parece quando meus alunos vão voltar a primeira vez que travam. Eu acho que foi isso, era a primeira vez dele num ringue. Aí ele fala ah, as luzes, as emoções. É, tem tudo isso numa luta, Bruno Jordão. Tem tudo isso. Tem a porrada, ainda que você caiu na primeira porrada. Às vezes você não cai. Aí você carrega aquela porrada o resto do round pensando: eu tomei uma porrada, todo mundo viu, e eu tenho que bater. É isso, é isso, é isso. né? Concurso público é uma bosta, o coruja falando. Ordens com as quais não concorda, isso eu concordo com ele. Chefes semi-analfabetos, concordo. Politicagem e corrupção, concordo, mas tem o dinheirinho no fim do mês. Se sua alma é barata, vale a pena. Quem consegue viver com o seu próprio suor, que produz algo, é verdadeiramente feliz. Coruja, a questão do, do concurso público é isso, né? Você tem um salarinho, mas você vende a alma, você vende a alma. Marco, ter ar-condicionado na sua academia não era aberta. É, é, é uma área aberta. deve ter visto já nos vídeos. É uma área aberta. O ar-condicionado é o ar da natureza. Tem ventilador. tá? Mike Tyson versus Jake Paul. Todos estão falando que o Tyson vai perder. Lucas Bertoshi. Primeiro que já pode ter algum combinado para ser mais na manhã a luta. Mas não sei, cara. Não sei. se São dois. São dois cara grande, né? Eu tenho a minha de 210 libras. Matheus Vieira, você tem uma balestra aí, 210 libras? É razoável, né? Razoável é uma brincadeira que eu falo quando algo é bom. É bem razoável, né? Fator psicológico, né, mestre? A voz na cabeça. Putz, sou coach de boxe e apanhei. Não é só a voz na cabeça, Vini Wonder. É... Realmente ele não conseguiu mostrar aquilo que ele prega. Muito complicado, né? O que, que eu prego? Ficar longe e acertar quando dá. Eu tenho os braços duro. Eu não vou ficar fazendo joguinho. Né? Eu não vou entrar em regra que eu não conheço. Você é... tem que ser. Você tem que ser. Coerente com aquilo que você ensina, né? Agora, o fato de ele nunca ter lutado no ringue, né? Não sei se profissionalmente ou não. E isso me chamou a atenção. Isso me chamou a atenção. Porque ele fala as coisas com muita propriedade, dá impressão. E aí, ele não passou pela experiência. A experiência vale mais do que a técnica aprendida, tá? Experiência conta muito. Peraí que agora travou aqui. O Aloysio já tinha falado, obrigado. O Newton, já tinha visto o seu Newton. Deixa eu ver se mandou mensagem. O Newton, muito obrigado pelo Pix, o Newton. E o Reinaldo. Reinaldo, deixa eu ver se mandou mensagem. Não mandou. Muito obrigado, Reinaldo, pelo Pix. Muito obrigado. Logo, logo, compra a costela pro teste. Eu aposto no Tyson, mesmo perdendo por pontos. Eu gosto do Tyson. Ele fez um monte de cagada, mas eu gosto dele. Eu gosto da agressividade do Tyson, mas eu também, Brasil. O Tyson é uma máquina. Né? Quando ele tava com os caras certos, ele foi bem. Quando ele começou a dar com os caras errados, começou a fazer merda, né? O próprio Verdum falou que não teria coragem nem de fazer sparring com Tyson. É uma máquina. É uma máquina. 21 o Hungar ou Louva Deus. Depende da academia e depende do que você está procurando. Porque esses três nomes que você citou, eu já vi coisa muito boa de Leonardo Jones, eu já vi muita bosta, tá? Então depende do que você está procurando. tá? Não é, Esquece nome. Esquece nome de arte, tá? Marco, o problema de treinar ar condicionado sua muito. Sua muito. E fede. Marcos Silva, se você está preocupado com o seu cheirinho no treino, eu sinto muito. A hora que você tomar um soco, você vai fazer o quê? Tá? Eu tenho um jeito aqui de você não ficar sentindo o cheiro ruim do treino. quebra o seu nariz na primeira, você não sente mais cheiro. Se você está preocupado em suar e feder no treino, não treine aqui. Tá? Aqui, além de tudo, você vai ficar com o pé de carvoeiro. Meu tatame solta uma fulige preta. Obrigado, Léo, pelo Pix. É, solta uma fulige preta, você vai ficar com o pé de carvoeiro aqui. Dá. Você tá preocupado em suar no treino? Fala pra ele, pessoal. Tá preocupado em ficar suadinho e fedidinho no treino? Né? Treino bom é corrida no sol do meio-dia. Porque nem sua, né? O White Bones. Porque sol do meio-dia. Suor evapora. Fuuu. Mestre, já lutou na sauna? Nunca fui numa sauna, Folkenstein. Como que é? em você entra de frente ou de ré na sauna? É... Pô, galera, o Tyson é quase um idoso. Também tem isso. Também tem isso, Tomás mais... Turno. Thomas Turbos. problema esse nome, hein? Também é. Tá, está velho, né? O que você acha do Panantkan, que é. Ele tá falando do boxe do, das artes filipinas. Cara, eu não curto. Agora, de novo, eu não curtir, não estou dizendo que é algo que não presta, que não é bom e blá, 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 tá? Eu não curto. Quando eu tava vendo o Kali, me apresentaram esse boxe aí filipino. Aí eu olhei e falei, não, o que. Obrigado, Pedro. Obrigado pelo Pix. É, eu olhei, eu falei, ah, eu, o que eu tenho é mais do que o suficiente. Isso aí não, não, vai me acrescentar. Então eu não curti muito, mas tô dizendo que é ruim. Não. Me aprofundei nele, não. Né? Mas eu não curti. Mas é gosto pessoal, tá? Trabalho braçal no verão muito pior. Chega em casa fedendo mendigo. Sim. Homem que não fede tem coisa errada. Tem coisa errada. Tem que ter cheiro de homem, não é não? Tem que ter cheiro de homem. Mestre, no calor, como sua A bunda. é você que vai na sauna. Falkenstein, você que tem que dizer. Já treinou combate, mestre? Não, mas eu fiz um, um curso com o Richard Clark lá do combate de faca. Fiz um curso. Foi legal, foi legal. Tá? É... Paula Vadinho. White Rose com nomezinhos. Paula Vadinho. É razoável. É, mestre, teria uma atualização baseada o vídeo do Canabocaseiro. Alguma coisa simples de construir. Vanderlei, é, eu vou fazer outro canabô. Eu tenho um vídeo de canabô, mas aquele canabô ficou mais bonitinho do que útil. Eu estou treinando técnicas de canabô, acho que eu não comentei isso. Porque assim, é, o canabô é um porrete que é mais pesado na ponta. Então eu acabo usando técnicas de borduno e outras armas. Agora eu comecei a observar técnicas de canabô mesmo e treiná-las. É, Para aprender, aprender, eu acho que o que eu tenho é melhor. Mas eu quero aprender e aí eu vou fazer um canabu mais pesado. O meu, que para quem não sabe, canabu é, é uma arma japonesa que é o bastão com pontas ou pedaços de metal para ele ficar mais pesado, é tipo uma massa. É, eu estou com um bastão bom aí, eu estou juntando parafusos e pontas para ele ficar bem pesado, bem pesado. Aí eu vou voltar a falar do canabu no vídeo. Mas o canabu é uma arma para esmagar armadura. Estou treinando neste momento, que é bem legal para o corpo, deixa bem forte. Nossa, como deixar forte. A técnica de canabô original. Mas você ter, uma, ter um Kanabo um pouco mais leve para o universo de camisetas, é interessante. Que é taco de beisebol, né? O A borduna mesmo, mas eu vou fazer outro vídeo de canabô, sim. O que acha do Ricardo Nakayama? Ricardo Nakayama é um dos precursores de... De combate de faca no, no Brasil, eu gosto do método dele. Eu gosto do método dele. Tenho críticas, sempre tenho. Tenho críticas até contra a minha pessoa, que sou excelente. Mas é, é alguém reverenciado no, com razão no, no meio, tá? Acho que tem gente aí que quer sentir o cheiro de perfume do mestre. Tá fudido, Bruno Isso Ainda mais que eu tenho asma. Eu uso desodorante e nem é sempre, tá? Nem é sempre. Minha asma, cheiro de perfume é uma desgraça. Mestre, pense em comprar uma impressora 3D. Pense em comprar um monte de coisa, mas não tem dinheiro. Tenho que comprar um monte de coisa, mas não tem dinheiro. Mestre, depois dos ovos, o que esperar? No meu caso, nada, porque nem ovo teve aqui, teve chocolatinho normal, tá? Depende de algumas pessoas, vem dor, né? Depende de cada um. Daqui a pouco vão perguntar se o mestre usa perfume. Não uso, acabei de falar, tenho asma. Às vezes, quando eu vou sair com a minha esposa e ela pede, eu uso. Mas, cara, eu perfume, eu passo perfume e já trava o pulmão. É horroroso, é horroroso. Você subiria no ringue contra o Bruno Jordão? Por dinheiro, Christian. Por dinheiro. Agora, uma brincadeira entre amigos sem estar tá na rede? Com certeza. Com certeza. Não tenho nada contra ele. Eu acho que eu teria bons conselhos, na verdade, para ele, apesar dele ser o cara fortão e eu gordinho. Apesar de ser mais leve que eu, tá? Mais leve que eu. Se ele acha que eu sou um, um gordinho de 90 quilos, ele tá fodido. É... Mas sim, por dinheiro. Por dinheiro. Eu só lutaria como palhaço no ringue. Para as pessoas se divertirem por dinheiro, porque aí não é para mim, não é para o meu aprendizado, é para vocês. Eu falo forma de falar, tá? não é você, né? As pessoas em geral, para vocês se divertirem com a luta só por dinheiro. Popó e Bambam estavam certíssimos em ganhar muito dinheiro com aquilo. Quer comprar uma lâmina, mas não sabe qual? Conheça várias no meu canal de colecionismo. Não vendo, mas te ajudo a escolher. Paulo 60. vamos colocar mais uma vez a propaganda do Paulo aqui. Vai lá no canal dele que vocês vão ver um monte de canivete legal, gente. Tem um monte mesmo. Esses dias eu vi no Facebook, tava mostrando uma coleçãozinha de faca ali maravilhosa. Marco traga a e Clenil. Para que Aerolin, você usa o Berotec. Eu tenho Berotec e eu tenho aqui ainda, ó, a Lenia. Ok, tem mais coisas aqui. Sou velho, gente. Minha genética é péssima. Por isso que eu sou bom professor, porque minha genética é péssima. Não era para eu, eu conseguir fazer nada do que eu faço. Eu tenho uns 70, peso 88 quilos e transpiro muito. Isso é de cada um, Indiana Jones. Isso é de cada um. Eu peso 115 quilos. Está quase no meu peso, Brascanacos. Quase. Então, lutaria contra o outro Jimenez por dinheiro, Frederico. Por dinheiro. Tá ok? Mandem chocolate. Por quê? Porque isso é que vocês falam, Frederico. É tudo, é uma. Em geral, Frederico, é uma punhetagem de internet. Que isso diz tanto da vida medíocre de quem que é isso, cara, tá? Mestre, aquelas supostas camisas anticorte funcionam? Nunca comprei. Já pensou em fazer teste? Já, mas elas são caras. E aí, puta, cara, se eu comprar e aquela merda não funcionar, eu vou arrumar inimigo. Né? Ô Edu, você é mais pesado que eu. Você é mais pesado que eu. Marco, como perder a barriga? distrai se distrai se quem sabe ela cai, né? Você está perguntando para mim, perder barriga? Para mim, tem certeza? Tem certeza? Que você está perguntando para mim como é que perde barriga? Mestre, já ensinou alguém a amar diversas mulheres, mas diversas. Muitas. 45 ACP, chegou tarde, em 45? Boa noite. Tá chegando. Tava, tava onde, 45? Posso saber? Tava onde? Deixa eu ver aqui o Ricardinho. Quem ensina a luta e nunca lutou é igual quem ensina a nadar e nunca entrou numa piscina. Rio ou mar, quando entra, morre afogado. É mais ou menos, Ricardinho. Tem uma questão da luta, que a luta esportiva você tem o ringue. Quando você ensina mais defesa pessoal, você tem que lutar pelo menos dentro da sua escola, do um jeito mais sério, precisa. Porque é o seguinte, Ricardinho, também, quem ensina a atirar e nunca trocou tiro, né? Principalmente quem trabalha com defesa pessoal trabalha muito com teoria. Muito com teoria. Tem que fazer o possível, se expor de forma é, o mais inteligente possível dentro da escola, criar métodos para você tentar aprender a se virar. Agora, no boxe, cara. É uma luta esportiva, você tem que ir para o esporte, né? Minimamente você tem que ter uns sparres na academia com alguém com tanta capacidade quanto você. Não só ficar batendo em aluno. Não tô dizendo que o Balbú não falava isso. Mas ele já se meteu de cara com bicampeão mundial. Eu espero que tenha sido burrice. Que essa burrice eu perdoo. Agora se foi a arrogância, tá? Eu tenho 1,74 e meio, som. Tenho 1,74 e meio. Estão querendo ver o mestre se meter em rascada, Alberto. Tenho medo de nada. Só que me paga, porque eu não sou palhaço. Só isso. Eu não vou fazer nada pra essas pessoas ficarem comendo pipoca assistindo pela diversão. Quer me ver? Paga. Paga que eu vou. Não tem problema nenhum. Até com o Tyson. Faço que nem o Pambam. Me jogo no chão acabou. É, mas paga, paga, que eu não suporto essa punhetagem de tiete de internet. Isso é nojento, é de uma pequenez de vida, cara. Você que fica babando ovo pra qualquer uma, inclusive para minha pessoa na internet, é uma pequenez de espírito, sai disso, sai disso. Não faça isso com você, tá? É, o ideal de bombinha para asma brônquica é uma associação de beta agonista com corticoide. Márcio Bastos, essa aí funciona. Será que ela é correta? Essa funciona. Troca de tiro, são poucos que já passaram por isso. Henrique Horta, eu já fiz curso com gente que já trocou tiro, tá? Eu pego a experiência, porque às vezes o método de ensinar é ruim. Principalmente porque a maioria que já trocou tiro é milico, é polícia. Puta, aí o é um método é completamente diferente de um cara que não tem apoio, não tem a carteirinha, né? Não tem um monte de coisa, é muito diferente. Então você tem que fazer uma... Você faz curso com um monte de gente e tenta, através do seu raciocínio, criar uma linha de defesa. Dá para tu é firula não Henrique não é não né não, não dói deixa tonto mas eu prefiro dar um bom cruzado na cara tem um 87 70 quilos Marco Silva começa a comer pelo amor de Deus começa a comer um milhão eu até subia no ringue. eu tô por 150 mil em Wetbond. 150 mil tá mas eu quero discutir bem as regras é... Indiana é, ganhei Tem 1,74. 74 tenho 114 de barriga 114 centímetros é, é, Tem história em Paulo. Paulo tem história em Paulo, não é? Porque dizem que o homem sem barriga é um homem sem história, não é? Então Paulo se deve ter bastante história para contar. <laughs> não troco tiro porque não tenho tiro repetido. Nossa, é sem alma. Eu não troco tiro porque eu atiro tão rápido o cara não consegue revidar. Vixe, deu ruim. Eu fico pagando de tiét para o mestre. Não faz isso, não, Fortunato. Gosto do meu trabalho, me tenha como boa pessoa, mas não fica me defendendo. Não fica. Eu me defendo, não se preocupa, tá? Não fica me defendendo, não, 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 não vira tiete de youtuber, cara. Não faça isso com você, tá? Jordão era fã do Bambam e quis imitar. Eu espero que ele tenha ganhado dinheiro. Espero que ele tenha ganhado dinheiro, sinceramente. Mas eu acho que não, tá? Obrigado, Rafael, pelo, pelo Pix. Deixa eu ver se tem mensagem. Não tem mensagem. Não tem mensagem. Mas façam a vaquinha aí, 150 mil e aí vocês escolhem meu oponente. E vão pagar para ele também. 150 mil é pra mim. Limpo. Sem impostos. Mestre, foi apenas uma pergunta, como outra qualquer. Não torço para ninguém. Essas lutas são todas feitas. Não, Frederico Augusto, é, não, é, não me entenda mal, eu não estou falando de você. Mas é, você sabe que é, é uma, a internet é uma punhetagem, cara, que é nojenta. Não, é, é que eu falo para vocês: não façam isso, não torçam. Se divirtam, se divirtam, olhem. É, o que essas outras fazem é ver se minimamente aquilo que a pessoa prega, ela faz. E perder, gente, acontece. Quando dois sobem no ringue, um perde. E nem sempre o melhor ganha, o melhor naquele momento ganha, tá? Mas na sua opinião, troca de mensagens é traição? Dependendo do, dependendo do conceito, sim. Se você tá cantando uma outra menina, é traição, sim. É, é. Se você tá cantando, fazendo gracinha com outra menina, é traição sim. É só inverter. Tá, você, você namora, você gosta da sua namorada. Aí. Você pega uma mensagem dela no, no WhatsApp com outro cara e fala: Nossa, quanto seu pipi mede? Qual que é a grossa? ia gostar? Você ia gostar? É isso, é isso, tá? É, Mestre, sobre guardar dinheiro em espécie, Bitcoin? É white bonus, eu não guardo hoje porque eu tenho muita dívida e eu tenho dois filhos, eu estou investindo em filhos. Mas se eu tivesse guardando dinheiro, seria um pouco de Bitcoin. Mas eu ainda manteria dólares. E se eu tivesse muito dinheiro, um pouco de ouro. Eu faria essa trinca. Ouro, dólar e Bitcoin. Ah, mas, mas eu faria. Você faz o que você quiser. Mas eu faria é, hipotético, porque eu não tenho dinheiro, tá? Jordão era o Marçal do boxe. Olha... Jones, uma coisa que você não pode negar, o Bruno Jordão ele tem um físico muito trabalhado, ele tem uma disciplina para o físico. Se a pessoa procura o treino dele para ter um físicozinho razoável, tá ok, tá? Hilário Viana, o quê? Se o inimigo está longe, se esconde num lugar protegido. É a arma a balestra. Se o inimigo está perto e ele não tem nada que vai te machucar, vá para cima. Vocês tá estão falando de balestra ainda, gente? Balestra é arma de caça. Me fica esperto. Faz que nem é outro canal aí que manda atirar com balestra e, e viciado. Segue. Segue canal assim pra ver o que acontece. Tem canal aí que fala: ah, esse aqui afasta cracudo. Mata cracudo. Porra, porra. Eu falo dos moradores de rua para tomar cuidado, mas o cara fala abertamente na internet: se comprar uma balestra para matar um morador de rua, cara, jogo duro, né? Não sigam canais assim. Se tem gente que diz que tá coringando, o que quer dizer? Que eu tô bozando. não tenho ideia, Henrique. O que, que é Coringá? não sei o que, que é essa gíria. Físico do Jordão não é físico bom para boxe e porradaria. Então, Mate nem não, é... não existe físico bom. Existe a consequência do treino. Como você tem uns cara bem gordinhos que dão muita porrada. Existe uma consequência do treino e da alimentação. Se o cara tá dando porrada e tá ganhando, né? Agora, quem se prende ao físico, eu sempre digo isso na live. O bíceps inchadinho, a blusa... Aquela barba feita com régua. Eu olho e falo, cara, muito pegado a aparência. E isso, na hora da pancadaria, é um ponto fraco a ser explorado. Porque o ego ali é forte, tá? Mas sou eu, né? Mestre, o paintball pode simular uma troca de tiros? Não exatamente, mas ajuda. Ajuda, você aprende a ficar esperto. É um simulador. Da mesma forma que você não vai fazer uma luta de facas na sua escola de combate com facas com uma faca real. Você vai fazer com uma de borracha. O paintball é isso. Você tem que saber a limitação. Principalmente, tanto na faca de borracha quanto no paintball, sua vida não está em risco. Então, provavelmente, a sua coragem e sua ousadia serão diferentes. Mas, cara, é uma experiência. Né? O paintball, a, o airsoft, né? Salve, chefia! Chegando agora, esses últimos tempos, com alguns problemas de família que me fizeram ficar longe do canal. Passando para deixar um abraço. Já não gostei da sua família. Sua família tem que deixar você mais próximo do canal. Espero que não seja nada grave, Ronaldo Barrini. Espero que não seja... Nada grave, mestre. Os bitcoins ansioso por um tutorial de como usar em Tupi Guarani. Claro, é todo vídeo que vejo tem 400 termos desconhecidos. Eu também tenho esse problema, mas eu não tenho dinheiro para guardar bitcoin. Eu não tenho, eu não tenho agora. Eu não tenho, mestre. Refere que é a Blair. Eu ia ler o mensagem foi retratada. Pois é, tem um gordinho que faz parkour, tem, tem uns gordinhos fazem, mas é exceção parkour. Tá? por causa do joelho, né, treinar com faca de verdade só haveria um treino, né, é, é. um estaria no hospital, eu outro preso, o duro é que arma de fogo não tem como fazer sparring igual lâmina, Peterson, você tem treinos, você dispara no papel e você tem o airsoft, né? o sparring já não é uma luta real de vida e morte, então ó, o, o paintball, o airsoft, a faca de borracha o sparring, são métodos que você tem de se aproximar da realidade. Num sparring, sua vida não está em perigo. Por mais duro que seja um sparring, sua vida não está em risco ali. Fala de lutador de boxe gordo, o que que é? Veja algumas lutas de Eric Butterbean. Butter, butter é manteiga, né? Como simular combate e resistência no treino, onde há apenas alunos e amigos. Ô José Eduardo, você tem que ir fazendo sparrings. Começa leve e vai subindo força aos poucos, conforme a resistência e a compreensão. O que acontece num sparring de treino quando você dá uma porrada forte, às vezes atinge mais do que a cara do sujeito, atinge o ego. Se você começa leve, o cara vai se acostumando a tomar uns tapas, ele dá uns tapas também, o ego vai embora, aí vocês vão subindo força de forma inteligente até chegar num limite. Né? É esse o caminho, tá? É, o que você acha de virar PM? O salário não é grande coisa, Leandro. Pede, e você, assim, tem gente vocacionada, ok. Mas você vai lá para cumprir ordem. Então, vê qual PM você vai estar tá entrando, de qual estado, e vê como a PM desse estado age. É, militar cumpre ordem. Tá? Cumpre ordem. Tem alguns que escapam ali, né? Mas militar cumpre ordem. Então, vê se você é, é isso que você quer, tá? Conheço um monte vocacionado, ó, que tá ok. Pode ficar duvidoso duvidoso na pancadaria, mas para caçada é importante David Candida, não entendi, não entendi tá falando da balestra, eu entendi, que é um monte de assunto ao mesmo tempo, né, verdade, no combate real tem que ter a frieza e ser certeiro, Quando do combate real, da troca de tiro, da briga de faca é que sua vida ali tá realmente em risco, né coisa que a gente nunca consegue fazer numa, numa aula, por isso que toda aula de defesa é teórica toda aula de defesa é teórica professores tem que aceitar isso não, não dá, é, é um trabalho psicológico muito pesado fazer o cara entender que a vida dele tá em risco, né? Mestre, Aikido versus Torcilax, o que que é Torcilax? Torcilax não é um, um, um produtinho, pomada que passa para torção, não é não? Não é não? Eu não sei o que é Torcilax, deixa eu ver a hora. Ao invés de PM não seria menos pior GCM? Depende do local é até pior. É até pior que GCM não tem poder de polícia. Ele é até pior, tá armado, mas se a é coisa história pro lado dele é pior ainda, né? Gente, abre um comércio, vira YouTuber, faz um OnlyFans, fica aí protegendo Estado não, relaxa, relaxa. Mestre, uma ideia: se você gravar vídeo aulas de defesa pessoal e liberar para membros do canal, o que o senhor acha? Cleiton, primeiro que assim eu não acredito muito em, eu acredito em dica por vídeo, mas aula não. Fiz uns tutoriais aí é muito complicado e é o seguinte é o seguinte é, eu é, tem muita gente boa que acessa o canal que precisa da mensagem e não pode pagar então o máximo que eu faço em alguns vídeos é liberar antes para membro quando dá mas a mensagem aqui é aberta os membros e os apoiadores do canal fazem isso porque eles querem que a mensagem seja distribuída quase um comunismo que a mensagem seja distribuída tá, ok por enquanto eu não faço nada pago aqui tá Justamente tem, uma gente, tem gente muito boa que acessa aqui não tem grana. E eu sei que meus vídeos ajudam muito essas pessoas. Eu uso Bitcoin até para comprar Bitcoin. BCT. Ah, Bitcoin. Tá, tá. Esse BCT dele não é Bitcoin, é outra coisa. É, é outra coisa. Você nunca vai achar um tutorial de como usar o Bitcoin na realidade. Porque quem sabe não ensina. Isso é uma puta sacanagem, né? 45? Isso é uma puta sacanagem. Quem sabe não de me ensinar, né? De me ensinar. Se quer que, que isso vire alguma coisa é, no futuro, precisa ensinar, né? Jamais usaria o crossbow para causar danos ou tirar a vida de alguém, a não ser que essa pessoa me ofereça real risco de vida. Concordo, Viana, mas você tem que ter um crossbow digno, alguma coisa. Não adianta nada um cara entrar armado na sua casa, está uma flechadinha dessa aí que eu tenho, entra, faz um furinho no tamanho de uma caneta, o cara tá armado. Mestre, Rússia ou Ucrânia? Nessa situação de guerra a Ucrânia que foi invadida, tá? Fora da situação de guerra, não sei, eu não conheço os países. Mas estou falando do músculo inchadinho, tá? O que que tem um músculo inchadinho, não tô entendendo. Eu leio 200 frases, você acha que eu vou lembrar do que você falou 30 frases atrás? Com meu Alzheimer não vou. A mensagem tem que ser para todos. Vídeo caso do Neto, exatamente Paulo, exatamente. Exatamente aquele caso do do José Neto, falou tanta coisa na, na questão jurídica ali, tanta coisa, tanta coisa, só que tem que prestar atenção. Porque também não pode falar tudo de uma vez, né? Eu não sou que nesses esses caras de Bitcoin que não fala, mas tem que falar de um jeito certo, né? Tô entendendo, Mimi, falou de pepino, conversa estranha. O Marco deveria colocar um banheiro coletivo com espelho no teto, ficaria show. Banheiro coletivo com espelho no pra que é isso, Marco Silva? Você maluco? Banheiro coletivo? Não, banheiro coletivo. Banheiro coletivo é o um mato. Você vai lá e caga no mato. Piscina de, de, de clube público. Que aí é banheiro coletivo. Mestre, estou falando do músculo inchado. E eu não sei o que você está falando, Davi. Não sei. A mensagem a parte mais importante, tem que ser difundida mesmo, sim. Sim. Por isso que eu não cobro pela mensagem. Mestre, a minha é minha de 150 libras e pontas de caça com quatro lâminas. Essas pontas cortam mesmo, Larion. São boas, são boas. tá Só não sei se para a pessoa na hora, né? Não sei, tem que ver onde pega. Mestre, esses tapas invertidos do Kung Fu? Tapa invertido, costas da mão? Tem, tem muito, tem muito. Tem? É rápido? É rápido. É rápido, só que o soco define mais, né? Eu não tô fazendo movimento direito, que eu arregacei meu cotovelo essa semana. Juntou canabô, juntou uns treinos de sparring com aluno. Juntou manopla, acabei com a articulação do cotovelo essa semana. É tem tendinite mesmo. Tá ruim de fazer. Mas tem costas da mão, tem fundamento. Aqui não é. Daram um costas da mão e acabou a briga. Não, não. Primeiro, que eu posso bater na sua guarda com as costas da mão para abrir e poder bater. Costas da mão eu uso muito como defesa. Pergunta para os alunos aqui o que acontece quando eu uso mesmo costas da mão na defesa. É, então tem, tem sentido, mas às vezes o que é ensinado, meio folclórico, né? Mestre, ainda tem esperança de ver o um molusco na cadeia? Eu acho que ele morre antes, de causa natural. Natural. Muito natural. Eu acho. Eu acho que para a cadeia ele não vai. Eu acho que ele morre de causa natural, tá? Mestre, foi uma piada. Aikido versus Torcilax é um analgésico. Eu achei que fosse. Eu não uso Torcilax. Mas entre Aikido e Torcilax, eu vou de Torcilax. Porque eu vivo com dor, inclusive agora. Em vez de Aikidor, seria. Aikidor versus Torcilax. Aí sim. Ah, sou praticante de Cholifá. Academia que eu treino não tem sparring de Cholifá. Só de sandá. o puto da vida. Porque provavelmente o Kung Fu que você faz é caminho de vida. Não é pra ter luta. Não é. Não é. Conversa com seu professor. Conversa, fala aqui no Tcholifa, tem luta? Não, então como é que a gente sabe se a gente luta? Vai pro Sandá, mas no Sandá se eu souber jab direto cruzado o gancho, é o que eu vou fazer Não vou poder fazer nenhum punho do tigre Punho do dragão, nada disso Conversa com o seu professor Você está fazendo um Kung Fu caminho de vida E tem o Sandá paralelo Se você quer porrada, vai pro Sandá Só que você tem que conversar com o seu professor, tá? Ah não, mas o Kung Fu Aí é com você e seu professor, tá? O molusco queria ser recheado com uma baguete, é verdade. É verdade, um croissant, né? Um coração. Causa natural, tipo coisas envolvendo voos aéreos, tudo é natural, né? A natureza é vasta, chumbo vem da natureza, né? Chumbo é sintetizado em laboratório? Não, é da natureza, causa natural. Não teve aquele coelho morto muito louco do... O... Não, o Lula não tá morto não, não é clone, tá? Não se preocupe. Acredita que o Nine vai ser tirado da presidência? Eu acho que tem boa chance, Mauro. Não, não é certeza. Eu acho que tem uma briga, mas ele só sai quando completar dois anos, que o plano é o chuchu subir. Se o Nine sair agora, o chuchu não sobe. O plano é o chuchu subir. Aí o narcotráfico estará instalado no país. Que complicação essas variações de Kung Fu. Sim, Polonef. Sim, eu acho que Kung Fu é maravilhoso e simples. E as pessoas complicaram, né? Mestre, já bateu... Palmas ao contrário, não. E não vou fazer. Não vou fazer. Mestre viu o deputado da sessão plenária do esporte que quer que os mestres de artes marciais tenham formação de educação física o que acha? Isso já tem jurisprudência? Não, não tem, não tem. E outra, se quiser que eu tenha formação de de educação física, eu começo a dar dança com facas e foda-se e foda-se. É simples. Quem luta não precisa se submeter. Tem que ser muito bundão para isso. Não, não tem. Não passa isso aí já foi já foi julgado antes isso aí não. Eu acho bom você fazer educação física se você quiser dar aula de arte marcial. Mas uma coisa não tem nada a ver com outra. Marco, como professor como conhecedor do medo, qual conselho você dá para quem tem crise de ansiedade e paralisia pelo medo às vezes? Dicas, além de psicólogos, é claro. Obrigado. É a primeira coisa é procurar ajuda a profissional, porque tem que ver se isso não tem uma raiz mais profunda, tá? É... Tenta entender, Renan, o que, que é esse medo? Você pensa demais o que vai acontecer? Você pensa demais, né? A imaginação, porque assim, medo normalmente é a imaginação a imaginação é infinita. Uma, um exercício que você pode fazer é pensa as vezes que você travou de medo se você está falando de você ou vai falar para a pessoa é as vezes que a pessoa ou você travou de medo o que aconteceu se aconteceu nada você falou olha lá tá vendo era imaginação então fica tranquilo fica tranquilo é exercitar esse medo pensa as vezes que sentiu medo e que não aconteceu nada pensa nisso mas é comum dar uma travada tá mas tem um vídeo do Celso Cavallini. De bestas. Sei que não subestima arma de fogo, mas achei. sei o quê? Que não subestima arma de fogo, mas achei interessante ter opção de disparos com repetição e recarga mais rápida. Olha, eu não vi esse vídeo, mas toda balestra de repetição e recarga mais rápida perde em potência. As que tem um. Deixa eu ver se eu consigo explicar com a minha. Uh, quando eu vou. Col... A seta tá eu não vou colocar a seta não. Quando eu, eu vou armar essa balestra, eu tenho que, eu não vou armar aqui, tá gente, para não disparar. Mas eu tenho que puxar aqui a cordinha até aqui atrás onde ela trava. Aí eu coloco a seta e a seta entra aqui dentro. Eu coloco e ela entra. Aí ela vai estar tá encostada na corda e é lançada. Normalmente, quando tem um clipe de repetição, seja qual for a forma de recarga, o clipe fica à frente disso, então a seta cai aqui na frente, aí a corda bate na seta e lança. Isso tira precisão e potência, ok? Tira precisão e potência. É, e mesmo a, as balestras dessa daqui que tem uma repetição boa. Você arma esta balestra rápido porque ela é de 80 libras. Uma balestra mesmo de 170 libras é as duas mãos, é uma cordinha que transforma a distância em força, né, física ou é rodana. Tá? Então eu tomo cuidado BH20 por isso, essas de repetição, tá? Eu já vi. Ah, mas tem um cara num lugar que pegou uma besta de repetição e caçou um javaporco. Tiro extremamente colocado, extremamente colocado, tá? Mestre, revólver de espoleta funciona? Claro que funciona. Você coloca a espoleta, atira e faz pó. Funciona. Claro que funciona. É, eu tinha paralisia do medo e tive que enfrentar algumas merdas na vida. Era bater ou cagar. sair com as calças limpas, mas só se colocando em situações você acostuma. Começar a entender que muito medo é, é imaginação. Uma coisa que eu cito e eu critico muito aqui no canal é o medo do, do além o fantasma, oh, espírito. Oh. As pessoas travam, cara, e não tem nada ali. É só imaginação, cara. E aí a pessoa trava, fica com medo, deixa de é muito sério o medo, cara. A imaginação é muito séria. Ninguém vai te ensinar a usar Bitcoin no YouTube porque é crime. Só dá para ensinar pessoalmente. Por que, que é crime ensinar no, no YouTube? Se ela é moeda de El Salvador, não pode ser crime, é moeda de algum país, né? O cara é maluco. <laughs> Pô, bicho, no RPG são quatro ou cinco turnos. Nem no jogo de fantasia esse trem funciona. A balestra é o seguinte, o cara é você em cima do muro, né? O, o exército inimigo vindo e você atirando com a balestra. É isso, né? Marco anos 90 ou anos 2000? Anos 90, com certeza, eu era mais magro. É Quem de medo morre, de merda, se faz a cova. Não gostei, André. Não gostei. Parece profundo, mas não gostei. Acontece ter medo. Acontece ter medo. Tem que, tem que começar a entender o medo. Mestre, você já dançou com o um demônio à luz do luar? Não. Não, mas eu bebia, então já devo ter dançado com cada demônio à luz dos estrobos. Vixe Maria, eu bebia, então, né? Você sabe que bebida é embelezador. O senhor já tem parentes ou conhecidos morando no Paraguai? Conhecidos eu tenho. Conhecidos eu tenho. Não são pessoas próximas, são conhecidos, mas eu tenho, tá? Tenho também no Canadá, bastante gente no Canadá. Portugal, Itália, Estados Unidos, Japão. Bastante conhecido. Mas daqui de visagem, eu tenho medo mesmo de visar. a Alma penada. Que fortunato. Medo de alma penada. Arranca as penas dela. Para com esse medo do, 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 do que você não tá vendo, do barulho. Às vezes a porra de um vento, você acha que é um espírito? É mais fácil ser um vento que um espírito. É mais fácil ser. o um pedaço de reboco que desgastou e caiu do que qualquer outra merda, cara. Mestre, é crime assistir X vídeos na categoria gay? Não, não é crime contra a reserva. É uma opção pessoal sua. E eu não tiro sarro de quem tem opções sexuais diferentes da minha. Eu acho esquisito, eu confesso. Mas é uma é uma liberdade sua, né? Pretende sair do Brasil em algum momento? O Mauro Ricardo, a gente pensou muito quando o Lula ganhou. Do jeito que a coisa está caminhando, eu acho que dá para esperar um pouco mais. Porque sair do país é muito complicado, não é fácil. Sai, pega as malas e vai. É, é todo mundo que fala isso não fez. Mas uh, a gente tá de olho nisso, se for necessário. Eu acho que no pé que tá não vai ser necessário, tá? Mas ainda a gente vai ter muito trabalho no Brasil, não vai resolver de uma hora para outra. É, não vai ficar bom, mas eu acho que não vai degringolar tanto quanto eu achava que ia. Marco, eu tenho fobia de cobra. Quando vejo uma, gelo a espinha. Se for uma cobra venenosa, ok. Se for uma cobra normal Arrebenta ela na porrada. Uh, o homem anda no escuro se cagando de medo. Iron Maiden. Tá. <laughs> treinar com arma no espelho tem alguma função? Tem. Ver se você se sente gostoso, bonito. Que nem o Taxi Driver. Tá olhando o quê? Tá falando comigo? É pra você se sentir macho. Vou fazer cartucho de sal grosso pra Military. Por que sal grosso, Fortunato? Se você efetuar disparo, compra já aquelas de se você não quer matar compra de elastômero lá, as não letais, sal grosso, eu acho que nem tem alcance, tem uns canais que testaram isso, é meio, tá, sal grosso. Agora com o programa Pé de Meia, muitos jovens estão formalmente comprados, eu duvido que esse Pé de Meia vai ser pago, Pé de Meia, pra quem não sabe, é um novo programa do governo, que o jovem, se terminar o terceiro colegial, tira uma grana, eu duvido que vai sair essa grana, eu duvido. Tiro de sal na 12 e não vai mais do que 5 metros. Então, eu nunca testei, mas eu pensei nisso, porque é muito leve, né? Muito leve, 45. Mas tem escorpiões aí na região que você mora? Muito. Ribeirão Preto é conhecido por ter muito escorpião. Tá? Tem que ficar muito esperto. Quanto está custando a bandeja de 30 ovos aí em Ribeirão? Aqui na Bernardette, reais. Está barato na Bernardette. Tá? É a vendinha aqui, tá? O ah, que é capoeira para defesa pessoal? Que nota daria de 0 a 10? Depende da aula, Cristian. Depende da aula, qualquer, qualquer arte marcial, Krav Maga, com Fu, Boxe, Capoeira, sai que eu dou, qualquer coisa, depende do professor, qualquer uma dessas artes pode ser de 0 a 10, é, de Krav Maga eu já peguei um, um aluno que veio do Krav Maga, ele fazia, merecia um 8, que eu já é muito bom para luta, merecia um 8, mas eu peguei mais duas pessoas que vieram do Krav Maga, que uma merecia 0 e outro 1, então depende da aula, tá? Sal grosso, a ruína ou machucado. Tá, mas eu tenho que parar a pessoa, né, Douglas? A 5 metros, não sei. A cinco metros, se o cara não parar, eu tô fodido É muito dramático sair do país com a família, concordo. Depois de alguns anos, a saudade aperta e seu filho assistindo os coleguinhas, com os avós, encontros com a família. Um parente falece, você está longe, e mais do que isso, você muda tudo. Tu, dificilmente você vai levar seus móveis, suas coisas, que nem eu, se eu mudar do país, você acha que eu vou poder levar tudo isso aqui? pode levar nada, é uma mudança total. para mudar de São Paulo para cá já foi um... um caos, isso que eu trouxe tudo. Não é tão simples, não é tão, dá mais com família. É porque normalmente quem fala não faz, é o cagador de regra. É, é só, é só, por que, que você não... É, é isso, é ou não é? É ou não é, né? Mestre, como transar com mulheres? Pronto, primeiro, seja simpático, seja agradável, conquiste-as, né? Mostre interesse. Seja uma pessoa interessante, elas vão querer transar com você, tá? Mas agora, se você for um, um, um chihuahua que fica tentando esfregar, se esfregar em tudo que é canela, sendo muito, sem do muito, vá pro banheiro, tá? É, mestre, depende da aula e do aluno. Tem aluno que quer só passar o tempo. Arte de defesa, cravo e magá. Então, mas arte de defesa também, você tem. se você é da área, confessa. não Tem os professor bosta, cara. Tem ou não tem? Tem porque eu já vi, e tudo com certificado. É isso que eu fico puto com certificado. Porque o cara que vai lá, rala, aprende, quer dar uma puta aula, ele tem um certificado que equipara ele o bosta. Você não concorda comigo? Nós estamos tendo uma conversa muito elevada agora, eu acho, Defesa Escrava Magá. É, eu estou achando que você deve ser professor. Ah, então tem aluno que é bosta, mas tem professor que é bosta também, e tem sistema que é bosta que dá o certificado pro cara que não merece. É muito complicado. Certificado, certifica o quê? Aí a aula é uma bosta, então quem certificou não vale nada. E é o cara que certificou bosta, mesmo que certificou é muito complicado, cara. Você entende a conversa? É muito complicado, muito complicado. Tá? Por isso que a última coisa que eu quero ver é um certificado. Eu quero ver a aula da pessoa. Espingarda de sal grosso para matar moscas, lesmas e espíritos ombeteiros. Contra espíritos, eu concordo. Pega sal grosso e bento. Sal bento, né? O é... que que é? <laughs> Eduardo Flores, excelente. Como transar com mulher? Verifica primeiro se é mulher mesmo. Exatamente. Hoje em dia, apesar que você verificar, pode ser um tipo de fobia, né? Kung fu é ensinado ainda atualmente? Sim. Eu acho que Kung Fu Shaolin é o que mais difundiu, porque eles fizeram muito curso. Tchau, Era muito curso, acho que difundiu bem. Certificado para poder dar porrada. KKKK. na verdade, certificado é para você poder usar o nome da franquia. Esse certificado é para isso. Matt, Ghost, eu quase te mandei a merda. Eu quase te mandei a merda. Foi por pouco. No meu caso, sair do país é fora de questão. Fico por aqui até a morte. Então, Walter, o Paraguai. Paraguai é quase um Brasil. E dá para levar a sua mudança até lá. Mestre de fezes é um proctologista? Não necessariamente. Não necessariamente. Ele pode mexer com adubo. Mestre, o que acha do Renato Russo? Ele morreu. Ele morreu. Quando eu era jovem adolescentes, adolescente, eu ouvia as músicas dele, mas eu era jovem adolescente. Eu não sei se eu gostaria das músicas dele hoje. tá? Mestre, se tornar cá tendo pessoas depressivas em casa. Aí você tem que ter a arma no cofre. Você tem que cuidar. Você tem que cuidar, tá? Você tem que cuidar. Já vou ler aqui o Cipaí. Se você tem pessoa depressiva em casa, criança mal educada, cunhado que mexe nas coisas, tem que deixar as armas muito bem trancadas, tá? Um, uma das coisas é deixar até meio desmontada. Se aqui elas ficam trancadas num cofre todo o tempo, tá? Mas se eu achasse que ainda não era o suficiente, por exemplo, a pistola eu ia tirar o ferrolho, deixar desmontada, porque não é qualquer um que monta. tá? Revólver, né? Revólver dá um jeito de tirar o o tambor no mínimo as munições longe tá mas a pessoa não pode ter acesso a pessoa não pode ter acesso é uma responsabilidade tá o fortunato cartucho de sal grosso para espantar espíritos de estilo supernatural eu pensei nisso também os irmãos Winchester eu pensei nisso também mas negócio aí é do caqui da pessoa depressiva é importante cuida do depressivo e se tem que deixar a arma segura sua responsabilidade tá Aqui minha casa é bem tranquilo porque as crianças já são mais velhas e elas são muito obedientes, mas assim no nível elas compreendem as ordens. Então é tranquilo, tá? Esses dias eu precisei que trouxesse um material para mim aqui embaixo numa situação. Aí eu falei para o João, ó, vai lá e pega a mochilinha que é de ferramentas, chave de fenda, furadeiras. Ele trouxe de boa. Aí eu perguntei, ele tá tudo aí dentro? Ele falou, tá. A chave de fenda e as brocas estão aí. É, acho que o Rafael Leite mandou, não, já é antigo isso aqui. Uh, então, assim, cada casa é diferente. Até o Júlio Lobo, quando brigou com o Batata, o Batata falou que ele era um responsável porque deixava a doze dele pendurada e ele tinha uma filha. E o Júlio Lobo respondeu, se você não sabe criar seus filhos, é problema seu. É mais ou menos isso, mais ou menos isso. Suas armas, sua responsabilidade, exato. Mas é bem tranquilo. É esquisito, mantém trancado. É simples, tá? Como aqui em casa, eu mantenho trancado tudo, né? Conta simples, arrume outra. Não sei, Blair, não entendi. Ah, nossa, Gabriel Monteiro e o Renato Craniano péssima piada horrorosa. Horrorosa, na Páscoa nos faz uma piada dessa, no dia da pinga, no máximo. Marco, o que acha do prefeito de Criciúma? Clésio salvar ou algo assim? obrigar os moradores de rua a trabalharem ou vão ser expulsos da cidade. Eu não sei se pode, né, Marco Silva? Porque a lei de vadiagem caiu. Eu não sei se pode expulsar. Eu sei que ele consegue, mas eu não sei se pode. Talvez ele, ele, ele estimule eles a ir a outra cidade. É diferente. Eu nunca obrigaria ninguém a nada, mas é um estímulo, é que nem quando alguém pula para dentro da minha casa. Eu estimulo, dele apontando a minha, eu estimulo ele apontando a minha 12, ele sair, né? Nesse caso aí ele deixaria a 12 no chão, não entendi. Dá a mão de você ver os vídeos que você comenta. Muito no Twitter, muito no Twitter e alguma coisa no YouTube. Mas o Twitter é a Cracolândia. É a cracolândia. Você vê muita porcaria lá. O que acontece? O Twitter tem uma política de liberdade muito maior que o YouTube. Então você vê mais coisa lá. Mestre, acredita em cães para defesa pessoal? Sim. Inclusive quando eu cito que meu cão não é treinado e as pessoas que trabalham com cães dizem que o cão de guarda tem que ser treinado, que está tendo um problema de comunicação entre a gente. Eu cão de serviço, cão que é é de guarda, precisa ser treinado. Mas o cão de guarda não é um pet. A, o pastor alemão que eu tenho, ele é um misto. Ele protege a casa, mas ele obedece comandos muito simples. Ele não é treinado a desarmar, nada disso. Mas ela morde se precisar. Mas ela é um cão que eu posso deixar junto com os alunos, junto com o, os meus filhos, sem ter muito problema. Se você precisa, sei lá, se elas tem um ferro velho, e você precisa de um cachorro, ele precisa ser treinado. Precisa ser, eu concordo. Mas o, o que eu tenho, não, porque é um misto. É um cão pet, é um pet demoníaco, né? Porque ele é enorme. Ah, mas o cão para defesa eu acho importantíssimo, principalmente de casa, tá? Fora que cachorro é tudo de bom, tudo de bom. É, o Júlio Lobo, mestre, deixa a 12 no chão, não pendurada. Ah, tá, isso. Não, é, o que eu lembro é que ficava atrás, mas fica no chão, não tem problema nenhum tem problema você pode deixar no chão é, se ele for aqui não tá mas se ele for pela PF pode municiada lá com elas na no tubo é só não dar o a primeira o primeiro pump a primeira bomba para não entrar no no na culatra é... ou deixar travada eu acharia mais seguro não deixar né fazer o clacá lá na hora mas não é se seus filhos respeitam você já teve depressão? Não, eu creio que não. Eu creio que não. Mas eu já tive períodos muito bad, porque assim, eu passei por muita merda e eu tenho muitas responsabilidades, não é fácil. Eu já tive uns períodos para baixo assim, pesado, mas eu saí sozinho e foi um período. Então não sei se chegou a ser uma depressão ou se só foi uma bad, né? Mas eu, eu creio que não. Para mim, depressão é aquela coisa. Meio patológica mesmo. Uma pessoa que entra num, num espiral e não consegue sair. Eu acho que é mais louco, né? Eu acho que eu tive... um que eu tive Foram períodos ruins, que a maioria tem. E alguns chamam de depressão. Você acha que existia um Jesus histórico? Eu acho que sim, Fouquenstein. Eu acho que sim. Tem muita pesquisa... Não vou brigar por sim nem por não, mas eu acho que sim. Agora a mágica, me desculpem vocês que que tem a fé, é, havendo um Jesus, eu eu sou mais o caminho de vida que ele ensinou do que essa mágica de água e vinho. Eu acho isso perigoso. Mágica é perigoso, tá? Você já teve melancolia, pelo menos o que você chama de melancolia? Mas sim, sim, cara, tenho minhas tristezas. Minha vida foi muito difícil, gente. Quem conhece o canal sabe, nossa, passei por cada perrengue. Por cada PNG. Por isso que eu sou forte hoje. Porque o couro foi talhado, cara. Mestre, como esquecer a mina da facul que estou apaixonado e ela está namorando? Simples. Cata outra faculdade. Um monte. Cata outra. Você, você não está apaixonado. Você é novo. Você está com hormônios. Relaxa. Cata outra. Duas. Ah, é isso. Depressão é negócio infernal. Eu acho sim, Eu já vi pessoas deprimidas. É muito complicado, né? principalmente, principalmente quando é pai ou mãe, né? A gente teve um caso aqui próximo de um pai que tinha os problemas de depressão e era sério. Puta, e um dia a mãe voltou pra casa da escola com os filhos, o pai tava pendurado, cara. Puta que pariu, cara. Eu, fico, eu sei que é uma doença, mas eu fico puto. Esse cara não pensou que a família ia encontrar ele assim, o que que fez com os filhos dele, cara? Já fora ausência, né? Fora ausência, estou só a parte julgando, né? Fora coitado, né? Fazer isso. Cara, o que ele fez com a família dele, né? Essa família tem que ter uma atenção, uma ajuda enorme. É, o seu pastor é linhagem de trabalho ou exposição? É linhagem de exposição, Lucas Bertoche. É linhagem de exposição, mas ele aceita comandos muito fácil, tá? É, você já viu foto? Ela é pelo dono, ela é bonita, ela é grandona, né? Mas era é forte pra caramba e ela defende. Hoje mesmo, na né, hora que começou, como eu falei na live, a caça aos ovos de Páscoa, meus filhos saíram procurando. Ela entendeu que elas est eles estavam buscando algo, mas não entendeu o que era. Ela pulou cinco metros à frente, com pelo arrepiado, olhando em volta. Tipo, o que está acontecendo? Vocês estão vendo alguma coisa que eu não tô? Extinto total dela, né? Mas é o pastor, né? Enquanto isso o Shihzu estava assim. O que acontece? Oi? Oi? E o caramelo da almofada. Hum. Mestre, o que acha do estoicismo, cara? Você sempre pergunta isso, Fokestai, sempre. Não vou responder mais. Mestre, sistema, arte marcial russa é enganação? Cristiano é o seguinte, eu já falei isso e já estou com problemas com uma pessoa do sistema. Já tem, já tem. O cara me odeia. Foda-se, porque eu falei o que eu penso. Eu vi umas coisas no começo do sistema muito interessante, mas depois a internet foi inundada com um monte de merda. Os negócios meio maluco de faca e tentam me explicar que é uma teoria de você absorver o golpe. Cara, as explicações pioram. Pioram, por quê? Porque eu já tomei porrada, eu dou porrada, eu falei, não vejo como encaixar isso. Umas coisas muito elaboradas que, se for para ser ensinado, cara, é no doutorado da arte. Né? Você mostra isso no YouTube, está. É, não, não, nem falar a respeito. Então, eu vi coisas boas no começo, mas depois eu vi a internet inundada de besteira, tá? E eu sei que sistema também é uma franquia onde algumas pessoas avançam muito rápido. Então, eu tenho medo disso, tá? Não toda de escola, mas eu já vi. Marco como adestrar mulheres. Você não adestra mulheres. Você é adestrado por elas, ok? Não vou dar meu segredo aqui, né? Vou fazer o um curso online de como fingir que é adestrado pela mulher. Mestre capoeira serve para defesa pessoal? Não, não. Capoeirista, você sabe que eu estou zoando. É, mestre já viu aqueles vídeos de defesa pessoal com uso de lanterna tática contra oponente? Pode ser efetivo. Lanterna é um porrete. Seja lanterna seja um, um alicate é um porrete serve para bater serve é arma não não é arma não é arma nem arma secundária é um improviso então você tem técnicas de bater uma lanterna é uma garrafa de alumínio cheia d'água um cabo de enxada é, são improvisos tá então você criar um método de defesa com a lanterna eu acho complicado porque a lanterna é qualquer merda que você tem na mão seria método de defesa com cubotan com qualquer pancada então funciona para pancada funciona mas não é porque é uma lanterna é porque é algo pesado na sua mão você compreende agora se o cara tá mostrando um vídeo onde ele tem técnicas interessantes de você bater com algo pesado você pode transferir isso para uma garrafa ou qualquer outra coisa aí ok mas não é a lanterna tática não vai me comprar uma lanterna tática por conta disso né Marco último romântico mais ou menos eu não sou romântico, mas eu sou homem. Então eu cuido da mulher, né? O estrobo da lanterna serve. Não, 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 não. Eu acho, cara, numa situação muito hipotética, você usar o estrobo da lanterna num segundo pode ser, mas não treina isso. Não treina Se você tem dúvida se o, trobo, se o estrobo pode ser usado ou não para defesa, você não serve para usar a lanterna, você entende? É, se você já tem uma compreensão mais ampla da defesa, de que qualquer merda pode servir para defesa e você sabe o que está fazendo, é, você entende como usar uma luz, como usar uma distração para defesa, ok? Se você tem dúvida disso, você não está preparado para usar isso. Então não corre atrás de vídeo assim ainda. Vai dar poada, vai dar facada, vai ter na chute, soco, poete. Faça isso, tá? Deixa essas ideinhas mais pra frente. Marco, tem algum cravo magá que já chamou sua atenção, já despertou curiosidade? Paulo assina aquele KM Red, eu vi um vídeo muito bom, E tem curso online também, eu sou contra isso. Mas aquele KM Red eu achei interessante. Não sei como está hoje, tá? Pode ser que tenha virado um sistema da vida? Não sei, né? Que eu gostava no começo depois não gostei mais, tá? Se você pratica sistema e você tá dando porrada pra caramba e não fazendo besteira, eu gosto de você. Agora, se você coloca que eu não gosto de você, tá? É... Fokenstein, o espeto serve para fazer churrasquinho do oponente. Conversas paralelas. É, então, de novo, Paulo senhor, eu aquele KM Red eu achei interessante, só que ele mesmo fala que já não é mais um cravo-magá, que ele misturou outras coisas. Mas é, é aula, é aula que importa. Aqueles bastões retráteis de polímero, que tu acha? Tem vários tipos. Tem um que é da Bélica, ele quebra. E tem um outro que eu sou proibido pelo jurídico de falar porque já deu confusão. Tem um outro bastão retrátil de polímero que já deu confusão feia com o canal. Tá? Feia. Por isso ele nunca mais vai ser citado aqui. Mestre, você medita todos os dias? Para mim, eu medito todo o tempo. Eu tô sempre é que meditar não é ficar... Hum, é ficar focado no que tá fazendo. Eu tô sempre focado no que eu tô fazendo, tá? É... Lembre do mantra do canal. Não seja burro, não sigam conselhos furados, não sejam emocionais. E lembre, a vingança é um prato que se come mofado. Exatamente, exatamente. Tem muita ideinha na internet. Tem coisa que é interessante, ó... Quem que foi? Acho que o Miller me mandou. Tem um pessoal que treina agora aquele dardo do Kung Fu que acorda com dardo. É mais ou menos como o Kunai com corrente. É mais ou menos a mesma coisa. É que no Kung Fu você tem, na de forma folclórica, um treino mais pesado do dardo. Chama dardo. E tem um pessoal acertando coisas com dardo. É muito legal. Acertando garrafa. Ó, é excelente. Excelente. É pra luta? Não é. Não é. Mas é legal pra caramba. É legal para caramba. Mas você não pode acreditar... Você vai treinar dado e corda e vai se defender. Não. Ah, mas tem um, é, tem um. Não é você. Não é você. E esse tem um, ele nunca lutou, nunca brigou. Ele nunca precisou se defender. Ele não mora no Brasil, ele mora na Europa, onde as coisas são boas. Ok? Então tem as coisas que são legais de ver, tem as ideinhas, né? Uh, toma cuidado com isso, né? Marco, aquele cravo magá que tem na camisa eu achei cagante. É sua opinião, Marco Silva, é sua opinião. Tá? Eu, eu acho que você tem todo o direito de ter essa opinião. Todo direito. Eu acredito muito que você tem direito a ter assim, mas demais. Mas é sua opinião, você arca com isso. né A vingança é como o queijo gorgonzola. Eu não sei, o queijo gorgonzola é mofado, mas ele é gostoso. Não, mas a vingança é gostosa também? Pode ser. A vingança é um queijo gorgonzola. Né? Taixia é ginástica ou realmente tem algo marcial? Taixia é uma ginástica é, baseada em movimentos marciais. Não é combate. Não é. Não é. Não, não, não é, não é, não é não é, não é, você não dá jab direto se você pegar um boxeador blum, blum, vai, vai conseguir fazer alguma coisa, não vai, então não é taixi tá, é uma puta de uma ginástica principalmente que não tem impacto consciência corporal concentração, é um bagulho maravilhoso baseado em movimentos marciais mas o fato de ser baseado em movimentos marciais não quer dizer que é luta ok, esse é o ponto tá? ah, mas é uma arte marcial é uma arte marcial porque é baseado em movimentos marciais mas não é luta, é uma arte marcial mas não é luta. Marco arma de choque ou faca. Que é melhor pra uma mulher carregar. Esdras, é o seguinte. As armas de choque que eu testei. Que eu testei. Cara, só me deixaram nervoso. Não me derrubaram. Eu testei em mim. Então eu fiquei cabreiro com arma de choque. Não tô dizendo que não. Se você já usou uma arma de choque para se defender, ótimo. Mas você explica aí. Mas, cara. Eu, eu não confio em arma de choque, tá? Taser, aquele que dispara, é uma coisa, mas o de encostar, eu não confio. Posso estar enganado, mas eu hoje não, hoje é faca. tá? A, a mulher, imagina ela tá com uma arma de choque, e ou ela não é boa, como eu disse, que eu não gosto, ou que eu acho que não é, né? Mas posso estar tá errado. Ou ela está meio descarregada, aí o cara vem agarrar, ela dá um, um choque no cara, o cara sente dor, mas não é capacitado, continua segurando ela. O que, que esse cara vai fazer com essa mulher? Entendeu? Tá? Faca é faca. Faca você enfiou no fígado, enfiou no rim acabou. Faca é faca. tá? Só que a pessoa tem que ter coragem para usar. Né? Alguém falou de PCP. Acho que eu perdi. PCP é, a, é a, a de gás, a arma de gás. né? Daqui a pouco eu vejo. Daqui a pouco eu tento achar de novo comentário. Boa noite. Qual o horário de seu treino? É, minha aula vai das 5 da tarde até às 10 da noite. Se chegar até as oito e meia, faz uma hora de treino, do dólar das cinco às dez da noite. Agora, meu treino pessoal varia do dia, eu gosto de treinar de manhã, tá? Normalmente eu acordo, tomo um café preto, senão eu, eu destruo o mundo, vejo umas notícias, aí ou eu mexo no canal no primeiro horário, ou eu dou uma treinadinha. Se eu mexo no canal no primeiro horário, aí eu dou uma treinadinha entre 10 e meia e 11 horas, aí eu vou cozinhando e treinando, cozinhando e treinando. Tatame, a cozinha e o tatame são do lado, né? Por quê? Porque meu tempo é muito curto. Os sprays de defesa permitidos aqui no BR são de alguma valia? Sim, inclusive eu carrego hoje um spray defesa e agora eu tô com esses que nocaute para testar. Eu gostei, eu vou, vou mostrar. Sim, eles servem para cegar o oponente e alguns também mexem com a respiração. Tem alguns perhaps? Tem. Tudo tem, tudo tem. Mas sim, sim, eu já usei mais de uma vez e realmente você afasta o agressor, você para a agressão, tá? Só que você tem que comprar em um local digno, né? Que nem o um pessoal comprava no Mercado Livre o spray que eu uso por um terço do preço que vende na fábrica. O que você acha que aconteceu? O que você acha que aconteceu? Não funciona, por quê? né? Qual o valor das suas aulas? O valor emocional, espiritual, sentimental. Estou cobrando hoje barato, R$ 130,00 para duas vezes por semana. Tá? Deveria cobrar mais, mas meu público está sem dinheiro. Mestre, digo que a GCM interior tende a ser melhor porque a PM existe questões mais problemáticas. Sem falar no salário, não tem diferença tão grande diante do risco e necessidade de cada cargo. Então, Mimi, depende. A GCM em cidade teve que bater em gente na praça no lockdown. Você faria isso? Você faria isso? É isso, né? 120 pratas, se não me engano, o que? Na minha aula, é 130. Carabina PCP, mestre. O senhor vai gostar sem burocracia e fura legal, sim, mas não é arma de fogo. Eu, eu gosto de chumbinho, eu teria uma PCP, mas não pregue isso como arma de defesa. Não pregue isso como arma de defesa, tá? Ah, mas se eu precisar, se você precisar, você usa, mas não pregue que é. É o um improviso, né? O spray que eu tenho é o Nato, muito bom. O Nato, para mim, o problema é, Marcos Rivera que se ele volta, ele, pra mim, ele fecha as vias aéreas fodido. O Nato me derruba. Já se o Nato, me derruba a ponto de quase ter que ir pro hospital. É, o Nato volta muito. Eu tomo cuidado com isso. Eu tenho, eu já tive o um nato. Ele volta muito. Só que o nato, ele é, se eu não me engano, ele é um composto do lacrimogênio. Ele, na verdade, o nato não pode aqui, tá? Esse nato é muito forte. Mas tenha, tenha, foda-se. Mestre, o que faria se visse seus filhos assistindo o canal do Blusão? Eu trocar uma ideia com eles. fala que vocês estão assistindo? Não, isso não é legal. Vamos conversar a respeito. Mas eles não veem coisas assim. Eles não veem. Eles conhecem muita coisa e eles falam: isso é uma merda. Outro dia, aquela bela e belinha que eu nem sabia o que, que ela era, surgiu o assunto, a minha filha, a minha filha falou, eu conheço. Aí eu falei, você assiste ela, falou, não, mal petista essa daí presta para nada. Falou isso. Ah, tá excelente. Marco arma de choque. É uma boa opção para aportar? então tava falando disso, Alessandro. Eu não gosto de arma de choque. Eu não gosto. Eu não gosto. O contato arma de choque, você está na distância de uma facada, eu acho que isso é interessante falar. A distância da arma de choque é a distância de uma facada. E tomar cuidado você não levar a facada, tá? Já caçou javali, mestre? Não, não, Cristian. Não me chamaram até hoje, acredita? Tô louco. O que é esse tal de blusão? É um youtuber, só que... Ele consegue ser mais, mais maltrapilho que eu. Consegue. Boa noite, cheguei do nada. Já falando do TCC, o que aconteceu, o que falaram? Falaram bosta? Não entendi nada, conta para jogar. Não entendi nada. Não entendi nada. O senhor já viu o Rossi R8? E o Hatsam Blitz, é, não é fogo, mas quebra um. Quebra um baita galho. R8 eu já vi. Eu já vi, R8 eu já vi. Eu já vi. não É interessante esse PCP, é interessante, mas não é arma de fogo. Questão da Manodives, você poder guardar carregado, tempo de recarga, né, a, a munição, não é arma de fogo. É interessante, eu concordo. Balesta também é interessante. Se você souber usar, tudo é, mas não é arma. Qual que é a minha briga? A PCP é acessível não tem burocracia. Então você se acostuma com isso e não busca arma de fogo, não busca legislação para armas, não busca conhecimento de armas. Aí seu inimigo vai ter arma de fogo. E o meu problema é se acostumar com, um, com migalha. Qual que era a briga que tinha aqui no canal quando eu comecei a falar de arma de fogo com outros professores de arte marcial? Porque o rei da faca não é nada contra encont quando encontra um cara de calibre 12. Entendeu? O rei da faca termina o Reinaldo quando você não tem só faca. Quando o assunto não é só faca, né? A faca é só parte importante do assunto, o Reinaldo acaba e nem todo mundo tá preparado para isso. É, Taixichuata, já, já falo, conta. É, então a questão da PCP, da balestra é isso, não são armas, não são armas, né? TCC igual Taixichuan, tu nunca viu essa abreviação? Não, graças aos deuses, não. Para mim, TCC é trabalho de conclusão de curso. Eu sou um cara culto. TCC é trabalho de conclusão de curso. Tem faculdade, às vezes no ensino médio, ok? Nunca vi essa abreviação, não. Muito, muito. Eu, o pessoal falava muito Taishi, já era abreviado. PCP Nitro fura uma panela de pressão. É... Marcos Silvitão, eu falei, é legal. Tem gente até que caça, já vale com isso. Mas e os jaules, né? Faz com os órgãos internos. Tem muita coisa, tem muita coisa. É uma coisa que dispara um projétil? É. Mas não é arma de fogo, tá? É um doente mental do YouTube Ah, eu tô falando do blusão, né? Mestre, você acredita numa reconciliação entre Bolsonaro e MBL? Eu acredito que o MBL vai tentar uma aproximação com o Bolsonaro, porque o MBL viu que fez uma cagada enorme. E toda vez que o MBL chama bolsonarista de retardado, ele não tá se ajudando. Mas é o que ele faz, né? Conta pra jogar. Que quer Nunca viu isso? Você, ah, conta pra jogar. Conta pra jogar. Faz o seguinte. Vai jogar. Conta pra jogar. Vai jogar. <laughs> palhaço, gente. Palhaço. É, então... TNC, já ouviu essa abreviação? Conta para jogar. TNC. Tomar no cu. Conhece essa abreviação? Né? Como é para recarregar isso? Você tem que colocar o ar, pode ser bombinha, pode ser outro tubo. Aí você tem que colocar os chumbinhos num tambor e aí encaixar o tambor. É um pouco lento, é um pouco lento. Não é arma de fogo. Mas é legal, eu teria. Eu teria. Boa noite, mestre. Vou puxar o carro também, já deu hora, já vamos fechar. Uma semana boa e produtiva para todos. Deixa eu ver se tem mais tipo aí. Não, o último foi do, do sal grosso. Foi do sal grosso. É. Vamos pensar em fechar também, né, movimento Bunda Livre. Pessoal que usou o MBL, pode zoar, mas quem quem gosta do MBL aqui, eu respeito, vocês têm nossa, 10 e 20 já. Vocês têm direito à opinião. Eu só não gosto do MBL, tá? Diferente do Lula que eu odeio, diferente do Lula que eu odeio. É, mestre já ouviu falar na arte chutambô? Um bo... Não, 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 não. Mestre 22 presta para defesa? Não é para ir, não é a função da 22. Ah, mas um cara de 22 é. Mas o 38, 380, 9 milímetros, o 40, 44, 357, o Cazu, diferente, tá? Não é a função do 22 defesa, tá? 22 é para o meu, é 17 para o Nef. Vamos fechar, gente, vamos fechar. Deixa eu ver se alguém mandou algum pix. Live foi mais solta hoje, que é Páscoa, né? Então, hoje, assuntos aleatórios. Ainda faltou falar que o Maduro está invadindo a Guiana mesmo, né? Falei o resto, falei. Só falo, faltou falar do Maduro. Maduro realmente vai insistir a história da Guiana. Isso vai dar merda. Spray é melhor que arma de spray? Onde comprar? Arma de spray? Eu não sei o que você está falando. Spray que eu conheço é o spray. Tem alguns que é gatilho e outros é em cima. Spray é spray. Spray é spray, tá? Marcão, para diversão, posso ter uma arma de pressão de chumbinho? É só comprar ou da legislação louca nosso país? Não sei te responder, Paulo. Eu acho que pode comprar ainda. Não sei te responder. Não sei. Não sei como é que tá o chumbinho, nem o airsoft, ia tá, tá tudo mesmo um balaio. Tá? Mas, é, chumbinho é legal, chumbinho é bem legal. Vamos até as 23, não. Tenho família natal. Marcando, já falei da diversão. Vamos fechar, gente. Vamos fechar o seguinte: eu tenho, como falei, tenho alguns testes para fazer. Que é a lança que eu mostrei no começo da live. O spray, o bastão retrátil e a faca da DMM da Cutelaria. A faca da MM Cutelaria, eu vou ver se. Eu vou fazer as contas do que entrou hoje na live. Se eu compro um costelão, porque eu quero falar a questão da faca entrar entre as costelas. Eu quero conversar ainda com duas pessoas é, a respeito disso, né? Fazer uma pesquisa, um é médico, outro é policial. E a, a, a teste da faca MM, que vai ter o teste, a técnica e um treininho para conseguir essa técnica no mesmo vídeo, é, vai depender da compra da costela. Ah, fora isso, eu tenho o spray para testar. O bastão retrátil eu já tenho, mas esse bastão eu não estou botando muita fé nele. É mais pra gente abrir a mente do que ele é capaz. Agora a faca e o spray são coisas que fazem parte do contexto do canal, né? Só que inglês é uma boa arma para defesa? É, eu não gosto. Eu não gosto. Vê o meu vídeo soqueira. Soqueira. Você vai entender. Tem um vídeo muito elaborado sobre soqueira. Onde comprar o spray? Nos, nos sites. Você tem esse spray defesa que eu uso e tem esse novo. Que nocaute. Esse aqui, quando eu fizer o teste, provavelmente vai ter desconto, tá? quiserem aguardar um pouco, esse aqui eles prometeram desconto pra gente. Eles entraram em contato, gostaram do meu vídeo, comentaram que acharam legal, aí me enviaram. É, sondaram se eu ia cobrar alguma coisa, eu não cobre para teste, você me envia o material, mas eu tenho que conversar antes, não é? Me manda que eu teste, não é assim. É, e aí eles sondaram de fazer um desconto pra vocês, né? Aí ganha uma merrequinha pro canal, mas esse é o de menos. Vocês tendo desconto, já tá bom. Aí eu vou falar disso, um, no máximo 10 dias eu faço esse vídeo. Que é a sequência é ou faca e spray ou vai ser spray e faca, eu vou decidir amanhã, tá? É, chumbinho não é pra defesa, tá, Danilo Bortes? Chumbinho você pode usar para machucar alguém, mas não é pra defesa, tá? É, entenda, qualquer coisa pode ser usada numa emergência. Mas se você vai gastar tempo e dinheiro para ter algo, tem algo mais útil, né? As facas do AKV lá são incomparáveis, mestre. Melhor comprar é, que são incomparáveis Por que? É caro? É caro, Frederico? Eu não sei. Vou ver depois. Gosto lá do, do AKV. Acho que é Davi o nome dele, né? Eu vou dar uma olhada. Olha, é, Cotelaria é caro, cara. cutelaria é caro, tá? Mestre, você toma café com açúcar ou sem? Sem, sem. Tipo aí, Fabio Tiquete. Obrigado. Deixa eu dar uma olhada lá. Ó, eu ia embora sem leite aí E aí, mestre, tonfa ou cacetete? Tradicional, porrete para ter no carro. É, cara, o cacetete por quê? Olha, eu, eu, eu tenho tonfa, eu gosto de tonfa, eu uso muito bem a tonfa. Mas a tonfa precisa muito treino, muito treino. E precisa de algumas, de algumas estratégias. O cacetete é mais simples. O cacetete é muito mais simples. Se você é um cara, já que manuseia, um operador de tonfa tática. Ok, mas se não, cacetete, cacetete, porrete o mais simples possível. Tá? dinamite é ótimo para defesa se você conseguir jogar longe. É. Mundo AKV, é isso aí, Paulo. Pois eu vou dar uma olhada. Você acha que é cara as facas? Tem cara, faca faca boa é cara. A faca boa é cara. Vamos fechar? Vamos fechar. O que quer? É? Marco, eu presto curso de economia. Eu posso ter direito a possuir CR? Ou eu preciso fazer parte da polícia ou do exército para ter CR? Não, Alessandro, você tem que ter. Você não pode ter. Você tem que ter mais de 18 anos para ter CR. Para comprar arma, mais de 25 você tem que ter basicamente ficha limpa, o é, um endereço fixo e uma atividade lícita. Tá, pode ser meio Vamos fechar, Marco. Toma chimarrão que vai te ajudar a emagrecer. Toma cerveja, toma cerveja. Mas comprar spray em qual site você disse que não pode ser no Mercado Livre? Não é que não pode, fala para tomar cuidado. O próprio spray defesa, spray defesa tem um site e esse que nocaute aqui também tem um site. Tá? Eu não tenho exclusividade nenhum dos dois. De novo, esse aqui logo vai ter desconto. Se quiser esperar um pouquinho, logo vai ter desconto. O Defesa me mandou muito tempo atrás os sprays, mas não trabalhou desconto. Acho que foi o erro deles. Tá? É, vamos fechar, vamos fechar. Tá bom demais? Deixa eu ver se tem algum tipo aí. O Diógenes. Boa noite, mestre. Gostaria de saber quais artes você praticou para criar sua metodologia de aulas. Jorge, eu vou falar rapidinho, mas tem no meu site, viu? Nucleodarma.com.br lá tem, tá? Mas basicamente, minha formação clássica é Kung Fu. Muito, muito, mas muita formação de Kung Fu, muita. E nisso tem de Sandá, Sandá, tem todas as vertentes de Kung Fu. Pratiquei muita coisa, tá? Paralelo a isso, eu fiz cursos de Kali e de Jit Kundô, são cursos e seminários. Eu não sou professor dessas artes. Eu as uso dentro do método que eu coloco, tá? Então, basicamente aqui você tem um tipo de Kung Fu. Aqui eu não falo que é Kung Fu porque não tem forma, nada disso. Mas toda a questão respiratória de encaixe vem muito da arte chinesa, tá? E aí eu uso o método do Jit Kundô e do Kali, basicamente isso. Mas já fiz curso de Savate. Não é para mim, mas eu aprendi muita coisa lá. quem de combate que é a arma do do Savate, é, já troquei figurinhas, vamos colocar 5 gente de kickbox, de muay thai. Eu tô desde os 8 anos no tatame, isso dá 43 anos, quase 44 de tatame, é muita coisa. Então, assim eu falo comercialmente. Minha formação clássica é kung fu e eu uso coisas de Kali e Jit Kundu, que eu aprendi em cursos, ok? Não sou formado nessas artes. É, mas eu vi um monte de coisa, eu vi um monte de coisa, um monte de coisa. E com o tempo, cara, com o tempo você bate o olho, você consegue mimicar o que estão fazendo, né? Por exemplo, a, eu tenho um treino aqui que eu, eu chamo de bengala irlandesa. Fiz curso? Não. Fiz formação? Não. Vi os caras treinando, matei a charada, fiz a arma, entendi como é que funciona baseado no monte de arma que eu uso, e aí eu uso outro tipo de arma, que é um tipo de uma bengala um pouco diferente, né? Já a bengala francesa eu fiz cursos. Né, uma bengala um pouco diferente. Se assemelha muito à, à espada do Kung Fu. Então, as coisas vão se cruzando com o tempo, tá? Mas de forma comercial. Minha formação clássica é Kung Fu. E eu uso coisas de Kali e Jitukundu que eu aprendi em cursos, tá? Mas eu não uso a arte toda, não. Tá? Eu uso o que me interessa. Vamos fechar? Tá bom demais, tá? E assim, fuça, fuça. Se você já é veio de arte marcial, fuça. Sempre tem alguém que coloca alguma coisa legalzinha nova. Puta, tem uns caras, eu fico muito feliz. Tem uns caras muito criativos, muito criativo. Tem idiota, tem, mas tem uns muito criativos. Agora não vou ler mais tipo aí. Se você tá digitando tipo aí, para agora. Fica de doação. Deixa eu checar aqui se não teve Tem mais superchat, não. Deixa eu olhar alguns dados aqui da live antes de vocês irem embora. Somos 424. Nesse momento eu não consigo ver qual foi o pico da live, mas ah, não consigo. peraí. Tivemos um pico de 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 550 pessoas foi o pico da live hoje muito bom agora deu uma caidinha e aí voltou ah, vamos fechar tá bom demais tá bom demais obrigado participação paciência de todos vai ter teste essa semana não sei se de novo ser é a faca ou o spray mas vai ter aí o outro vídeo eu não sei essa semana provavelmente dois vídeos provavelmente dois vídeos semana passada foi um só tá bom vamos fechar gente qualquer coisa doação para o canal pix Pode mandar tipo aí durante a semana, eu só não respondo na semana, eu vou responder na outra live. E curta e compartilha o canal. Só isso. Não não sejam burros. Vou agora eu tenho que. Ah, não, eu tenho que encerrar lá no YouTube primeiro. Já ia fazer merda. Já ia fazer merda. Eu tenho que. Não, é aqui mesmo. Não, eu, eu ia desfazer a merda. Vou para a cena 3, que é a, a entradinha. E aí a gente encerra, gente. Até quarta-feira ou quinta, tá? Talvez saia quinto vídeo. Vamos lá. Tchau, tchau. Obrigado. Quem colaborou com a live. Tchau, tchau, gente.